Amém.
do navio. Africano, africano, pois é. Obrigado. Bom dia, boa tarde, boa noite, com tanto tempo e espaço. O Bona Jubine Momento, esse princípio de programa, Educação Cívica, o doutor Ndeki, doutor Nando, Fernandinho e tudo aquilo que me cede essa contribuição. É verdade, António Tavares, esse aqui tempo para o Guiné-Bissau, sim, tínhamos um país, a nona perder país cada dia. Bom, alguém teve ideia de fazer um programa, uma página de YouTube muito bonito, que manda desde para amanhã, desde ontem, ficando a explorá-lo. Era só para mostrar a voz um cruzamento. E está muito bem feito. Está muito bem feito. Era um partilhar mais para o ódio, vi que é com a Janesca. Pouco dá de ouvir. Espera aí. There we go. Essa página, né? Mostra a voz. Essa página é chamado Canal Sons da Guiné-Bissau. Aí uma página muito bonito. Mas não mostra a voz. Você, como é que está cansa manga de gente de vez em quando? O terceiro alguém vai na página. Essa maneira que estrutura essa. É estrutura tão bonito. Tão bonito. E botou de tudo. Vou para mostrar a voz essa. Se vai numa página de YouTube, ok? Que tem a diversidade, que a página de um alguém, a página, manga de páginas. Se vai naqui páginas. Vou pegar para ninguém se contra novo, minha cabeça ou não, porque ninguém quer dar um sinal como não sai mal ou não sai bem. Tavares, contando, eu vou custar também. Se contra não sai bem ou não sai mal, tampo de dúvida. Que é que se divina sai bem ou não. Ok, assim como não sai bem. Para assim que manda sair direito. Ok? Então, o que vai na página, senhoras e senhores? Se vai na página, o que eu estou fazendo? Eu estou naquela que está falando playlist. Na playlist. Playlist. Se eu colocar ali. E está mostrando grupos que estão ali. Por exemplo, esse Harmonia de Luanda. Esse Marão de Mar. Grupo Tarafinha de Reno. Grupo Pabia da Manhã. Dominique. Corção de Tina, Cobiana Jazz, Mfore, que seria Museu de Luta, Mfama Ramane, Mbaranço, Pioneiros Abel Jassi, Mama Jombo, Manju Andades, e tudo. Mama Jombo Clássico, por exemplo. Não consegui o nome. Assalamu alaikum. Portanto, esse bobo é boa resistência. Ele tem pelo menos tudo músicas guineenses que a gente alguma vez conheceu aqui no tempo, nos anos 70, nos anos 80. Portanto, ainda vai estar lá. Ainda vai para não poder ter aqui biblioteca musical guineense de todos os tempos. Doutor Nando, bom dia, boa tarde, boa noite, com só um tempo e espaço com o Novim. E para Deus abençoe. Falamos hoje a Madiba. Madiba, na série, ele é um grande jornalista amanhã. Que ele não desconfia naquela. Pois é. Desculpa, mas ele é um grande jornalista amanhã. Pois é. Mas aí, verdade, mas Cau está direito. Cau está direito. Nem Cau está mesmo quente. É, um modo de sistema, o que é que não fazia ali, o que é que não falava de cara de empilha da câmara na melhor posição ali. Cau está direito. Conferências de imprensa ali, conferências de imprensa lá, e coisas que está direito. Coisas que não é bem.
E mais um beijo, me agradeceu. Ontem foi um dia especial, porque ontem faz 2 anos desde que vou começar o programa. Vinha falar, sim ou não? Exatamente, exatamente. Foram 2 anos, 2 anos. exatamente, 2 anos de debates intensos, Ah. busca possível solução que o grupo não fala. E ontem não dedica o programa a uma análise que foi tudo esses 2 anos desse trabalho e parceria que levou o grupo e aqueles que estavam acompanhando. Mas depois de Realmente. 2 anos, doutor, depois de 2 anos, que é que vou constatar? Será que a gente se presta atenção a esse trabalho tão bonito ou não? Ou aí como Sim. Não pude concluir, não pude constatar de como. E foi um trabalho que alerta manda filhos de Guiné para uma necessidade de engajamento coletivo da nossa cultura filhos de Guiné na busca de possíveis soluções para problemas que nós não temos. E está algo que não vem de fora para dentro, mas é algo que internamente a nossa filhos de Guiné tem que busca soluções que é necessário para problemas estar nosso. E no início teve resistência de certo como existe esse problema. Né? E tem até a os que eles que estão falando, por exemplo, não para ter problemas tribais, mas e problema constatado. O né? Curicá ser semelhante a outros países, como por exemplo, Ruanda, alguns da cita como exemplo. Ah, na Ruanda a gente mata um outro. Bom, às vezes é preciso, não matam outros, uma cliente matam outro na Ruanda, mas tendo em conta esse puxa-puxa de cada quem puxa para esse lado. E um problema que tem, que não tem que enfrentar de cara, e um problema que não tem que ser até como existir, e como é que não podia ultrapassar. Até, por exemplo, há dias, permitindo essa rede social que não está assistindo, um parente PPL vai lá do Biombo, né? E nem nada de se apelido, ele tem, né? Isso, nunca se vê aquilo, por aí vai. E tem gente que está aquele que está de biombo, mas que vai para baixo ajudar a construir se bagagem enquanto filho de Quitera. E nada de se apelido, tem, né? Falam, bom, talvez disse que seria como não tenha bom Fernando Tena, Supremo Tribunal de Justiça, mas está fazendo tanta diferença, né? Que se tem, né? Não tem Nino Vieira, né? Que era Baté, ou também era Pepel, Genuíno, né? Mas que faz tanta diferença para positiva. Então, e tem coisas que não tem na Guiné que não precisa enfrentar, e esse tribalismo que tem corroído no tecido social e tem sido utilizado de uma forma extremamente danosa para que no tecido social. E para mim, só covardes que estão usando etnia como sendo forma de fazer política ou de marcar diferença. Eu podia fazer marcar diferença na qualquer que seja a sociedade, se não colocar a etnia como sendo algo de superior, algo de melhor do que o outro. Podia fazer diferença sendo pecador como sendo, diferentemente do lado do padido, do meu padido, É, na fala de, por exemplo, se encaiar é secretário-geral de tesouro, alguma coisa parecida, onde Ah, se viu. Elídio Té. Pois é, onde se viu uma Elídio Té. cifra na rede social de que não disse esse nome, LPP, ele isso, ele aquilo. Falou, olha, e mais um covarde que entra na política e mistura os etnias para política, talvez, onde é que acha de uma política, mas o certo, por exemplo, é 2 anos, 3 anos que nós temos nesse governo sem escola. Independentemente do ser Pepe ou Mandiá, como digo, todo filho de Guiné que jovem que tem idade escolar, que ajuda. Onde é que você tinha para, né? Pepe não estava com uma escola também. Só que o doutor, ele, nem momento, e alguém mais influente me pensa, ou terceira pessoa mais influente na Guiné-Bissau, foi ele que secretário está a Tesouro, e ele que está incumbido de parte financeira de gerir esse governo de gerência e também para poder fazer eleições. Portanto, para mais que e poder manifesta-se pependade e tem um papel muito importante. Mas espera um ponto a esse, Não, doutor. mas se for verdade, é que não é dinheiro, tem que ser dinheiro, né? Dinheiro do povo, né? Eu falo,
Unantilo, como ele faz força de dinheiro de todo mundo, unantilo. Ora, que se serve esse dinheiro, ele tira ali e pá, de tudo bem. Agora, dinheiro do povo, dinheiro que se fiscalizava corretamente, que ainda tem influência. Vítor Correia conta dinheiro da nós tu. Mas Vítor Correia conta já com ele, e nascer, que ele nasceu deputado na Biom. Ah, é até cedo, mas dinheiro de todos nós. Dinheiro de tudo novo, você não faz diferença aquele, né? Ok. Daquilo agora também fazia um ponto. Neste estudo que vou fazer durante 2 anos, discriminação ou se chamar tribalismo, mas usa raça numa maneira positiva. Será que em algum destes trechos, de 17 eixos, e tem algo que pode usar tribalismo positivamente? Em caso de se a palavra existe ou não, porque tribalismo por si só e erro, e a gente se olhar, uma denotação, uma conotação negativa. Mas será que durante esse estudo, durante 2 anos, daqui 17 pontos, e tem algum ponto onde eu me mandei e cana de ouvir uma missa de minha cabeça, missa mostrar uma missa superior a alguém? Bom, Armando, existe valorização de qualquer grupo étnico. Isso nunca pude negar para ver como é. E era que está fazendo não ser o próprio Vinícius. Né? No diferenças étnicas e natural, e tem que enaltecer para positivo naquela aspecto. Por exemplo, ora acabou uma externa, valores que está representando em minha mandinga. E que valores que uma ba externa para poder falar na mandinga, ou valores de ser o mandinga é melhor de que de ser o pepé, ou de que ser o fulão, ou de que ser o jantando. Né? E que existe isso, né? Só um instante. Tavares mandou-lhe o link. Manda Tavares. Tavares mandou-lhe o link. Eu vi o Google, o Google, o Messenger. Tavares. O pedi link, mandou-lhe. Se uma cana fala. Ora, quando a base externa ser uma língua, externa, por exemplo, na enaltecer valores que está tornando alguém uma língua, né? Tudo, usos e costumes de uma língua. Aquilo lá nunca tem nem diferença de não se interdiscutir as diferenças. E algo de positivo. Ora, tem a menina vai falar aqui também Pepe. E mostrando valores de usos e costumes de Pepe. Aquilo é algo que não lide enaltecer, não lide preservar e não lide cultivar. Que a menina nunca pude permitir. E tenta convencer alguém do Mami Pepe, então, para isso, não vai fazer na Biumbo, que quem tem que fazer na tudo canto de Guiné, que dinheiro do povo. A mim, capo de cedo, um representante de povo, na trabalha numa repartição pública. Dinheiro que na trabalha que ele não usa no estudo, independentemente de dinheiro que tinha. Mas pega aquele dinheiro, não tira na Biumbo, nada para dizer, não, me gosto, meu filho de Pepe, lê Biumbo, não tem que fazer não. E se um outro mandinga se ele fala, não, então, a mim que ele farinha então, e como? Quando o na fazer na farinha? Uma nota como é perigoso esse comportamento. Para mim é algo que, na minha forma de pensar, ser o Pepe, e vai além de pedir na Biungo, pedir na Bissau, na Pravis, na Safim, ou na qualquer outro lado onde o papel constitui maioria. Sempre papel e usos e costumes que não lhe preserva dentro de uma etnia, buscando sempre explorar positivamente para poder passar para a nova geração. E não pega aqui de povo, chegando a Bioma e fala, não, a minha gosta, se uma minha papel, gosta que ele não faça para Bioma. Não. Não faça para Bioma que dinheiro que ele não é particularmente. Ou não fazer para a missão, que dinheiro que ele não é particularmente. Mas o que de nós, a nós tudo, enquanto sociedade, não tem que usar, partindo de um critério comum, e de Estado. Estado tem esse projeto que tem que executar. Que critério que estou usando para alocar que dinheiro, para executar que obras que prioritárias. Isso que tem que ser um critério claro, porque a tenente tem uma forma de fazer escolha. E que caminho está constatando a minha pependade com você? Nunca pude tomar minha pependade com você de um cuir riba de minha nacionalidade.
Isso tem que acabar na Guiné e tem que voltar, está na Constituição da República, no artigo número 22, na primeira Constituição da República, estava lá, de colocar por duas etnias, ou etnia para nenhum ganho pessoal, por duas etnias para Ok. beneficiar pessoalmente. Perdão provocou, doutor. Perdão provocou esse. Tanto falares que entretanto. Perdão provocou você. Alguém escreveu ali que se escreveu bem feito. Ora que não usa na cultura. Carnaval, por exemplo. Ora que não usava. Não enaltecia na cultura. Não a falar como a mim, mandinga. Mbisi suma mandinga. A mim, fula. Mbisi suma. Na face bajo, fula. Aquilo é aceitável. Se bem, não se preocupa com a cultura. Cultura que está juntando mais do que política. Cultura e desporto juntando mais do que política. Ora, como nós é um menino, mangiaco na papel, mangiaco na Inglaterra, estou contente, falo, uau! Eu estou a dizer um menino mandinga, minha filha não são cobre, nem fula, nem mandinga é cobre. Mas menino mangiaco para dir ali, é da papel mangiaco, estou pensando como é que chega, nem aeroporto que a chegar passa para Guiné. Qual que diferença, grande provocones, qual que diferença entre aquilo, mas não é que ainda falava, aquilo tribalismo, ou racismo ou regionalismo positiva do que outro na parte de política. Se bem que não se vê com uma cultura Muito de bem. esporte que é mais adiantada. Muito bem. Nota de Kuma, ora que eu tenho acesso a uma língua e mais uma forma de comunicação que eu tenho, que por próximo de qualquer que seja cidadão de que etnia acabou pertence. É algo que, independentemente de ser de língua de Guiné ou de qualquer parte do mundo, sempre um ganho por adquirir uma nova língua. É não, e que tem não como não discutir essa valorização. Para ver como é algo que faz parte da natureza. Para diversas línguas, independentemente de etnia ou não. E algo que está permitiu o entra você na manga de sociedade. Que está permitiu o comunicar com manga de línguas. Então, valorização de cada língua para ser etnia, se me sobrepõe, que é aquele nós a nós coletivamente, é algo que cada quem tem que buscar enaltecer, buscar cultivar, buscar aumentar a valorização e por aí vai. Que cá me chamou a atenção aqueles que estão ouvindo e que talvez ouvi este tal secretário de Tesouro de Guiné-Bissau, e forma que ele mistura etnia para poder ganhar voto. E me falar, ele e falando de tal, e tem sobrenome Y, e isso simplesmente está colocado como condição primária para ele tomar confiança de gente de lugar tal ou lugar Y. Não. Essa é pura mentira. Incita nomes, incita exemplos ali. Por exemplo, Nino Vera, e era para Pepe. O que é que usa desse Pepe andar para poder fazer? Para Pepe, mas como um todo, nada. Mas usa cargo público. O que pode ter cargo público daqui de uma nacionalidade, uma nação? Botiga na buta banca? Ah, não, gosto a mim, plano tal, a mim, ciclano, a mim, botrano, gosto, tem que botar na mim, gosto, que não faço para gosto. Epa, isso é crime. É crime contra a nação. É crime contra aquilo que nós amamos tudo. Isso depende de ser o papel de a fada de Runa, nunca tem que permitir alguém nascer de mim e usar cargo público, guardando dinheiro de nós no estudo, para bangar no parentes na tabanca. Para bem, independentemente de estar na Biombo e falar ele de Biombo, ele papel de Biombo e tem que fazer para Biombo, escola que tem 3 anos na Guiné-Bissau. Só Pepeles que prejudicado que isso, ou só mandinga, só mandiaco, ou a não estuda enquanto guinense que prejudicado que é essa falta de escola. Ora, cá a gente chega ao hospital Simão Mendes, mecinho que tem, médico que tem, técnico de serviço de saúde que tem. Quem que está prejudicado? Uma etnia ou tudo nacionalidade de São Guinense? Muito interessante. Então, é que não tem que combater, não tem que combater. Manhã, tarde e noite, que tem descanso a nós enquanto filho de Quitéria.
nunca tem que permitir esse tipo de comportamento entre nós. Ou seja, nunca tem que permitir. Alguém que vai carnaval com etnia mandinga, com corá, onde que ganha festival, e usa falando, cantando na mandinga, ou que vai com nhanheiro cantando na fula, ou vai com aquele tambor grande de bijagós, cantando na bijugu. Aquilo ali fica por considerado uma manifestação tribal positiva. É uma série interessante. Isso é positivo. Isso é positivo. Tavares, não tem doutor. Isso é positivo, até porque... Olha só, isso é positivo até porque, às vezes, que mandinga que não toca nhanheiro, ou que alguém que não toca nhanheiro, que mandinga, e por ser um pepé. Ok, olha. E por ser um mutubu. E por ser um nalu, e por ser um susu, um jacanta. Que alguém que não toca tambor, e por ir cedo, um muçulmano, um biafada, um mandinga, um fula, por isso é de qualquer outra etnia. Por exemplo, se não pega netos de bandido, gente que trabalha lá tradicionalmente, e de uma etnia só, e de várias etnias, mas tá representa toda uma cultura que está passando de qualquer que seja etnia, de que é de se ensaia para poder aplicar que cultura na prática. Valorização de que aqui de nós, culturalmente falando, e algo que a nós tudo não representa em algum momento. A mim, por exemplo, na Liceu Agostinho Neto, não passa para peças teatrais, que quem está escrevendo vai nunca ter importado de cá que se atinia. E até chegava cedo a Chos Prezi, era uma Marcos Fanda, e era uma Paulo Chama, e era uma Rui Faca. Qualquer alguém que escreve peça, não está chegando no ler, não saia, não colocar na prática. Não importava quem que era o autor de que peça teatral. Baia tambor na Sintra, baia tambor na Sintra Nema, e que importava quem que não toca. Que era, que é importante o ritmo que nasce na tambor. Essa valorização de uma cultura agora, nunca pude usar a cultura. A mim, ministro de alguma coisa, ou a mim, secretário de Estado de alguma coisa, na guarda dinheiro que de nós, no estudo, tudo etnia de Guiné-Bissau, então chegamos falando na Biungo, olha, a mim, Pepela, a mim, filho, Bassafinté, Goss, Biungo, na Cumpo Biungo. Está tudo fazendo. Doutor Kenneth, que professor, não começar suma normal, mas aonde Nando, com o Doca e Mindier, nome de Doca, Gira. Até no que o programa está falando, minha fala, ontem completa 2 anos, que está de parabéns, tema que até discutir sobre, e apenas que ele trabalha o mestre de Fafali Kudau, professor Fafali Kudau, de Universidade de Colinas Boia. Ainda que dá 17 pontos que põe o problema de Guiné-Bissau, ainda que não está nela ouça um dia. Então, provocá-lo, não falar a nós. Durante que tempo, durante que 17 pontos, se tem algo ligado à situação, por exemplo, de raça, de etnia, se tem algum cursará, porque não, a nossa não sabe como, cá aqui 17 pontos, que aqui vai debater, nem falar com uma justiça, com verdade, só com liberdade de Guiné-Bissau. Agora, não de aqui outro ponto, que eu sei como, não sabe como, terá-te isso aí esporadicamente, na cultura, na religião, aquilo que me apunta, doutor Nando. Então, e menciona esse senhor que é secretário de Estado de Tesouro, que no momento, para a inerência de tudo, e alguém muito importante no governo, porque ele tem dinheiro para levar nas eleições. E chama Ilírio Té, e ele de Biombo. Olha, Vitor Correia, para não falar com ele, e tem que ser, aquilo que nasceu é BAS, porque e quer legisla. E com isso, um quadro de PRS, para trabalhar na função pública. Mas ele quer eleger, mas ele tem que eleger. Vitor Alenca, algumas coisas. Mas doutor Nando, que está de acordo com... De maneira... Tem que eleger para o BLPP, né? Ele tem que eleger na Biungo para o BLPP. André, Tavares, sim. André, muito bem. Mano, quem é? Meu irmão, como eu não sabe. Nando, parabéns para 1 ano. É, para 2 anos. 2 anos. Para ele repetir mais. Conde. E tem uma situação baseada bem na linha de boas perguntas que eu faço. Um cusa e obrigação de cada alguém que pertence a uma determinada comunidade divulgar valências de que comunidade.
um coisa é divulgar valências de minha etnia, um coisa é promover e que deixa para trás perder minhas raízes. O que não toca corra na carnaval. Carnaval é que é divulgação de um ato cultural. Que mosaico étnico construído, não estava apresentado. Gerações que não vinham com o selo. E que ele é esse que é carnaval. Não está divulgando. Mas um coisa, e ter aproveitos na busca cargo público, na dirigir uma nação, serviço de nação, o bano busca aproveitos na zonas de boa etnia. Cá que consequências que está tendo? Que alguém que está na que área, porque, e que é só o papel que tem que viver na Biombo, e que é só o papel que tem que, não a partir de princípio, desse exemplo que... Não, a mim visita mesquita na Biombo, tinha uma mesquita na Biombo, ali. Ah, esse exemplo. Tinha uma mesquita. Na Farim, não é exemplo, para quem fala mais, para quem fala, não fala de Bibi, na Farim. Que são mandingas que está lá. Não já recebeu tudo, já. Será que a mim, Elídio, é ato de Lídio, e esse que ato que não luta condena. Proveitos políticos usando etnia, se que leva a luta à libertação. E ainda tem a manga de Cabral, Cabral de norte, de sul, de onde. Mas Cabral faz a luta e conta com um anúncio único. No desenvolvimento está passa para esse. Desenvolve não valências culturais, étnico. Mas para tirar proveito comum. Ora que a mim vim de Cora, não toca lá, eu quero falar mandinga, eu falei vim de Guiné. Ora que, por exemplo, neto de Bande, essa aí, né, fazer coisas fora, eu tá falei de Guiné, eu tá representa Guiné-Bissau. Que bandeira. Mas uma coisa que nunca pude permitir, que não é não próprio, e que é possível, e que é admissível, aliás, e que é admissível. É que é por acaso que o partido que entra não sublinha a parte. Tudo quem que usa essa etnia para tirar proveitos políticos ou proveitos que é incondenável. Maquina, ok, ali mais um ponto de referência. Imaginou na luta, o que não recruta gente, o que não está banca de balanta como balanta. Como é que não pode recrutar aqui gente? Não dou exemplo, não dou exemplo. Nem no verão, nem que isso é que o nome cabe na Fanchamna. Na Biombo que estava. Na Biombo que estava. Na Biombo que estava. Nem no verão, na Biombo que luta. Na Chonde Balanta. Para o segundo de Tugas, que pule 20 a praça, tem que ser o presidente. Para pelo que o segundo dia vale. Esse exemplo. Quer não luta, e outra luta não fazer ninguém que acolhe. O que é que na banca, não tem nada que mandar, não tem nenhuma riqueza. Não tem que criar o que está unindo tudo. Em termos de comunicação. Também sempre está posta para nós explorar. Primeiro no ensino lá. Para meninos terem a possibilidade de mostrar sua experiência, sua valência para que língua que é ter de comum, que é de língua comercial, que não tem que criar, que não tem que negociar com outro lá. Bob. Mas o que que está ali conte? A mim, a nós no capo, Nando. Nando, principalmente, nem página, nem trabalho que não fazia na média, não usei média para não desmantelar é tipo de discurso. É tipo de discurso, nem naquele trabalho de fanfalicudão. Está lá como? Está lá a situação de divisão, quem tem a dividir etnias? Conflitos de terra? Que existia? Fula que mandinga se sinta junto, papel que balanda se sinta mora junto, o teu passo ser de irmão. Cabriano que ganha encheia esta lef e balanta. Mas os é lado de nós. Gente não mata um outro dia para aquilo. Para mim que é. E é tipo de política, esse rastro é tipo de política. De vai falar a mim, papel. A mim, papel, mas. Bota a ponta aqui alguém, que papel que está lá? Será que é que me se que ser filhos, que me se vai estar em escola, percebe se uma que alguém que era bim-bim, que caro, bom caro lá, e falei a mim, papel? Ou e falei a mim, fula na gabo, ou e falei a mim, mandinga na farinha? Ou e falei a mim, balanta na encher? Que é que crime, doutor Kenneth? E para terminar ali com te, é ato, tem que banir. É ato ter consequências graves.
na sociedade está desmembrado se espinha dorsal, que unidade, que mosaico, não mosaico étnico na parte, cada dia. A nós agora, como um povo, não pode ir adiante, ora que não consiga preservar. Se nunca consiga preservar aquele mosaico, nunca pode ir adiante. Porque agora, com um projeto, um alguém mandado para administrar um projeto na leste, se a fula e cá na sala. Se fula instala, tá, e tem que dividir. Se PPL e cá mandar PPL, só que não continua a desmembrar-se, não continua a quebrar, isso moro que não quebra cada muro de no casa. Estou com casa, tá, cara. Obrigado, Tavares. Doutor Kenneth, cá aqui, onde é que não fazer barreira entre vai manifestar a minha mandinga, dar alguma própria mandinga está contente, e língua que não gosta, não está fazendo tradução na mandinga, e língua que dá dinheiro, tio, na anos 90 ali na Inglaterra, como tradutor. E uma coisa que não está gostando de manifestar, me se pagam os filhos própria mandinga. Cá aqui diferença entre. Onde é que barreira ser entre aquilo lá, o prejudício de usar a mim, vamos falar com a mim, e mandinga? Doutor Kenneth. Obrigado, Sonita. Obrigado, doutor Alberto Ndeki. Doutor Kenneth, faça alguma coisa a fechar? O É, não microfone. abre ele já. Ótimo. Com licença. Boa noite, mano Armando. Boa noite, mano Fernando. Boa noite, professor. E boa noite, não, mano, que bem beleza no ecrã de noite, né? É verdade. E boa noite, aquele estudo que nós ouvimos na casa. Mano Armando, a mim acha que é assunto de papel de etnia na Guiné e dos mais importantes que nós temos. Para ver como se não jube como é uma nova dinâmica que a gente tenta impingir de forma negativa. Na última eleição, não há aproveitamento que fazido sobre situação de raça e sobre etnias e sobre a própria situação também de religião, né? Pensa como acaba a nós, principalmente no momento que não vai para baixo entrar para a eleição, por notícia e debate, para papel sem tabu. Porque guinense tem que chegar a um ponto de como a nós e raça. Se a nós é feito de raça, raça que pode ser o tabu na nós. Claro que não tem que ter essa raça como uma forma de unir, não como uma forma de dividir. Dividir. Porque, por exemplo, usa as dimensões de raça e diferenças na forma de fazer coisas mais importantes que não tem na nossa cultura. Mandiaco tem a maneira que está casa, e tem a maneira que está homenageando-se grandes, e tem a maneira que está homenageando-se mortos, e tem a maneira que está apresenta-se juventude, a sociedade, tudo que na raça tem. E tudo que tens que te acabar para te levar, que diferenças de raça, de pulso e depois língua, né? Que está a tornar mais específico. Então, Guiné-Bissau, por exemplo, é feito de povos. Nunca pude permitir gentes na aproveita. Que fascino. Para criar uma divisão. Como andam pensa como não tem que discutir a situação de raça sem nenhum tipo de complexo, de forma a explicar guintes. Porque, por exemplo, a mim está a falar como tudo, qualquer que definição, suma tribalismo que não fala, e pode até fazer uma definição consoante dinâmica que existe. Ou seja, nem momento que não sana, não é guinte na aproveita que é que raça. A mim, por exemplo, que é na papel com mandiacos, para ter mais impacto. A mim, como filho de Mandiago, não falei a eles, vou prestar muita atenção que é esse polêmico. Não pude falar a eles, sim, senhora. A mim, tribalista, porque todo filho está a amassi papé. Todo filho está a amassi mamé. Mama, o papé como mamé, que quer dizer como odia papé de vizinho. E que quer dizer como odia mamé de vizinho. Não é? A mim, como Mandiago, não ama Mandiago, a mim, tribalista, mas se vê como é que é possível na Guiné-Bissau, Papel toca um palmo, para mim passa, sabe, em detrimento de fula. Para mim passa, sabe, como mandiaco em detrimento de mandinga. Ou seja, e preciso criar uma discussão nacional. E preciso criar próprio dimensões de conversas para poder ter impacto na gente, para poder tirar é aproveitamento que pode vir ensino problemas ou desconfortos que não comecei. Guinense tem que primeiro de discutir raça, porque a nós profundamente a nossa raça. E não tem que perder também medo na criar dimensões ou na criar próprias definições consoante na realidade.
muitas das vezes não está pega definições, claro que muito homem pega definições canonizado, mas que está definido na nossa realidade. E a nós não tem que seguir dinâmica de nossa sociedade para não definir nos conceitos a nossa realidade, para não fazer frente a que é laticínio. A nós, que muita pretensão, não fala, fazedores da opinião, mas com muita pretensão, porque pronto, não é? Não tem que ter a capacidade de estar diante daqueles que laticínio, coisa que não é dividindo. E é coisa de raça, não teve experiência, a minha era a própria Pancha Mamano Armando, para pedir, para não chamar antropólogos, para não chamar gente. Thank you. Eu não quero discutir questão de raça, mas de forma descomplexada, sem nenhum corretamente, sem nenhum coisa lá, tabu e sem nenhum tipo de preocupação de ser correto em termos de que é que não papel. Não papel que é que não bano na alma, porque questões de raça têm até carga de justiça social. Eu me lembro do discurso de António Ndiaye, onde ele falava como balantas. Estação na limpação, fulas tudo está na Câmara. Então, na Câmara Municipal. Não, problema ali, não tem que ter discutir, mas discutir de forma a encontrar um outro, porque definitivamente é a nossa raça. Mas, entretanto, a gente tem que ter noção de como. Dentro de Guiné-Bissau, se você tira qualquer raça, você no papel de guinense. E natural, suma que o filho te ama se mame. Suma que o filho te ama se papel, te ama se raça, porque aquilo próprio foi se socialização. Primeiro, o papel de gostar de papel balanta, de gostar de papel mandinga. Ah, não tem que criar condição para o papel mandinga. Não tem que criar mancar em condição para mostrar-se mancandade. Não tem que criar fula condição para mostrar-se fulandade. Pepe ali dentro de nós. E não consegui isso só conversando de forma descomplexada para desmascarar a gente que não vem, porque naturalmente não acontece. Ligou o objetivo de Luís Cabral fazer carnaval. Entendi como, só para acabar. Enquanto entendi como, é questão deles voto, é notícia. Única maneira de tirar eles é discurso e naturalizar as diferenças de raça, de forma a tudo guinense perceber como. A nós não tem raça, sim senhora. A nós é feito de raça, sim senhora. Mas, entretanto, nenhuma raça que podia ter a pretensão de ter alguma hegemonia e nenhum político que podia ter a pretensão de ser o representante de raça na Casa Nacional, que é a Assembleia. Não, obrigado, Mana Sonita. Obrigado por estar conosco. Desculpa, foi jornalista. És que o Pinho Cabral, na Carnaval, me lembra que tempo, bá? E tem que ser divulgação de nova etnia. Etnia também tudo dança, mandiaco. Exatamente. Exatamente. E turista também vai de jubi. Para que cada quem orgulha de comunidade que pertence, juntando aquilo que nota ser do guinense, o único raça. De verdade. Sonita, muito obrigado pela maneira que junta conosco, e o único painelista fêmea, mas também, não pode falar com ele, e tem um papel muito importante, porque ele também é internauta, está nas redes sociais. Eles que são bem de uma coisa qualquer lá no papel com o Nando, gostam de suscitar um debate, não na papel de raça. E não se vê como a raça na política, ainda não é exemplo, fala, quer dizer, sim, vai, para poder mobilizar gente para vai para a guerra, para Guiné-Bissau, naquele tempo de luta, sem papel mandinga na minha zona, gente não acerta. Bom, papel porque não entende. Mas, ora que em questões políticas, estão olhando de uma maneira muito mais com desconfiança. E, cara, que é o pensamento acerca de tudo esse debate à volta de raça para poder ganhar votos ou para poder, politicamente falando? Não começar com o Lido até, Nando suscita como e vai falar com a minha papel, e até Vitor Correia falar com a de facto, por isso ele tem que ser o próximo deputado de nação na região de Biombo. Cara, que opinião acerca de tudo isso que nós conversamos. Sonita. Boa noite, minha irmã. Boa noite a todos que nos seguem. Boa noite, obrigado, mano Armando, por disso não participar, porque... Nando, sim. Nando? Ah, não. Nando, usa para... Não, e para dar boa noite. Ok. Pensa, um misto para ver. Boa noite. Tá bom, desculpa. Tá bom. Mano Armando, com o irmão que está ali, o fato é tema muito importante para nós guinenses. Porque tem um coisa com o Estado na mistura e mistura com política. A nós, antigamente,
nós tivemos guinenses. E quando era essa mandinga, pelo mandinga, havia para outra raça, não tem juntava. Mas uma confusão que não tem hoje em dia, não misturar com política, e de me falar, exemplo, Bobi Limpinho, a minha sunita, na Bahia cidade, para ver a minha fula, na Bahia fala, minha parentes fula, a minha fula, instalei partido, Bobi Limpinho. Que ela é muito errado, que ela está transmitindo racismo. Né? Ou dividir etnias. Ou na tenta mostrar o povo como então não raça que é. Aquilo é inaceitável. Inaceitável. Se bem vai para a pia fula, para a pia tem gente que quer perceber que criou. É diferente. Um papia crioulo, alguém traduzir. Desculpa, um papia fula, alguém traduziu na crioulo e outro ponto. Mas não está na mistura política, que etnias, favores de lado a lado, não está na jagasse coisas que não nunca diria jagasse. Doutor lhe fala, e um custa que na te ensino amanhã, coisas mais piores em acreditar, se não cá para não pensar, não muda a mentalidade, não se ganha no estudo. E um povo, a nós irmãos guinenses. Tirando mandinga, fula mandiaco, pepel. Não, a nós guinenses. Tirando na lado com a minha apoia, seja mandinga, pula, que, e cantressa. Mas nós próprios, filhos de Guiné-Bissau, o Didi, para não pensar, porque agora quando toma uma atitude, um ato, pensa de consequências. Quanto gente que não é feita, que ela está tá bem, que é uma sumia na boa sociedade. Que ela pode vir cedo amanhã? Um olho hoje em dia, por via de política, até a amizade está acabando, o trato está acabando. E a gente leva a política na custa de falar a minha raça, a boi, que outro, que outra. Que ela tem na política, diversão tem, sim, senhor. Mas raça ou etnia é de tecido. Porque aquilo que tem na democracia. Na democracia, quem que vale ele que tem lá. O puro papel da língua, sim, senhor. Se contra, é que não entendi. Suma que a nós, tudo guinenses, maioria, não pode falar da papel crioulo. Minha mãe, não pensa como é para ver a falta de escola que tem naquele lado também, que ela está contribuindo, porque gente que vai à escola lá para ouvir. Minha mãe, mano, Armando. Não grandes, não donas que vai para a escola, mas antigamente nunca tinha na nossa sociedade. Hoje em dia, nós que vai à escola própria, que está confuso. Nunca se pegar diplomas que não toma, a maioria de nós, a nós que não mistura coisas. Essa é a minha opinião, que você não julga ninguém. Mas antigamente, a mim não lembra, hoje eu não lanta, a mim não estenta, mas na 80 que eu lanta, nunca estou bebê tipo. Knobi, hoje em dia, na 2000 e tal, ou 90 e tal, para 2000. Como agora, a nós que vamos buscar sabedoria, para poder ter isso melhor para a sociedade, e a nós não ter isso pior. Primeiro, o que você acha que aquilo não aconteceu? Bom, a mim, um curso que nota com os juventudos, incluindo a mim, no castana jubi realidade, no castana jubi bem-estar de nação, no castana jubi na pessoais e favores de não voltas e que na ficando bem. Não acha? Amém. Não pode estar errada, mas aquela, em minha opinião, que não acha? Não está falando a minha sunita, se bem se que outro, a Armando minha amigo, doutor minha amigo, que outro minha amigo, então, aquelas que outros três que nunca conheci, nunca me esqueci deles,
não pude caluniar eles, não pude falar qualquer coisa de seu respeito, sem cívica. Nem cara vai buscar se liberdade. Entende? É confuso de falar, se bem na escola, muitas vezes não achei na confundir. Na escola, bom entende que é que o vai perceber. Alguém está na escola e faz mal o diploma. Se não percebe nada, mano, Armando. E pior na sociedade. Pera, só para apontar uma coisa, Sunita, é muito interessante. Durante a campanha anterior, e tem uma palavra na fula, uma demos a tio, Ankela Hira Horema. E significa como passei, significa como aqui que de nós não vota nela. Oi, como não. Mano Armando, ora como falou, a bota misti para a boca cabeça. Aquilo que significa? E que significa? Falou como? Misti para que de bom? Misti para a boca cabeça. Com misti para que de bom? E duas coisas diferentes. Tradução e como a gente vai transmitir. Ou se tensão está muito diferente, mano Armando. Ok, cool. A mente sente orgulho um chega não cá um papia fula representar me fula nem se nasce o taco de crioulo na mostra fula que lhe é orgulho porque você fica alguém é tinha de cansai. A mente tem orgulho de que lá racismo que lhe é racismo que lhe representa a boi de nunda quem que bo na outra maneira. Okay. Mas para a Itiga, eu vim transmitir para a minha fula, a voz do fula gostar para mim. Ah, aí que é diferente. Na minha opinião. Muito, muito interessante. Obrigado, doutora. Doutora. A boa doutora para mim. A nós tudo gostei, doutora. A minha doutora. Doutora Indeki, doutora Indeki. Ainda é não. Muito interessante. Certamente não teremos outra agenda, mas é como no papel da Laos e está mesmo influindo na que é que não passa na Guiné hoje um dia. Boa opinião acerca dessa. Um ponto da Sonita. Se falta de escola, que políticos usa palavras, tem que termo, aquela que é hora, mas não é que a gente interpretar ali, ainda falar, ali tem um significado que a nós não entende para, não significa como o que de nós é melhor, o que não vota nele. Então, tem um significado. Será que há que responsabilidade de políticos em si, ou quem não usa raça para poder atingir mais gente de uma maneira muito, muito normal, que pode vir traduzido suma enchita tribalismo, ou para falar tribalismo, para falar gente, uma boa, até na minha raça, doutor. Daqui. Muito obrigado, mulher Gouf. Boa noite, mais um dia, Armando Conté, a meu parceiro de sempre, Fernando, minha professora Tavares e doutor Kenneth. E não a irmã Sonita que está ali conosco. E não a plateia eletrônica que está prestigiando com essa audiência toda semana. A você vê como a escola é que é problema para a compreensão de algumas coisas. Eu vejo que a gente fala aqui lá. E por dizer paradoxal, mas e tem algum aspecto instintivo que o povo até vive dentro de uma consciência coletiva de convivência com costurado ao longo de centenas de anos baseado na maneira de africano cedo. E claro que e teve algum momento na nossa história de que colonizador dividindo, inclusive permitir que franja da nossa sociedade vendida na qualidade de escravo. Mas um curso é certo. Alguém usa exemplo que tempo, hora que o PAGC mandou a boca e mancanha, para o Judá na mobiliza mancanha, a boca biafada e o Judá na mobiliza biafada, mas vamos explicar que mensagem que está levando aqui tempo. E para chegar, você facilita a comunicação com a população, onde é que você tem algum tipo de unidade étnica aqueles para compreender mensagem globalista de partido. Nunca PAGC permitir para Butiga, aliás, que lá leva a realização do Congresso de Kasaka. Congresso de Kasaka, primeiro Congresso. Onde é que manga de quinta entende como assim contra ele Biafada na Sul, onde é que guerra tem mais corpo, se contra Biafada que não pode falar assim como é, balantas bem cedo, maioria na corpo de guerra, de infantaria, e na artilharia não tem maioritariamente cabo-verdianos, esse fato resista.
e mentira, quer falar com uma Cabo Verdeana que participa da luta, é participar, para ver ninguém que entende trigonometria, para um fogo é uma arma de alta complexidade, se for com física e ciência. Então, e mentira. Mas, minha fala, por falar com eles, que começava a luta. E algumas lideranças, Barafan Jambamane, e era minha fada. Que é uma maneira de afada. Você entende? Então, é por isso que eu não lego como ele que começa a luta. O que é que o Congresso de Kassaka me permite? E de como? A boa pode ser um interlocutor de partido que você tinha, dada a facilidade que você tem na inserção na célula tribal, para você traduzir melhor mensagem globalista de partido. Contra alguns guintes começando a confundir. Congresso, na verdade, que era para ser de Congresso, e era para ser somente um debate, uma reunião, mas dada a complexidade e a constatação que o Adjado Kuma, Guinti não usava se a Kalashnikov, suma ser ponto de projeção de poder sobre o tribo. Bato-mangi, é como se bate Guinti, vem futseiro, quando faz tudo assim, é misto usa arma que, de povo de Guiné, para intitular suma líderes tribais com direito a regimentar mais mingueiras paredes. Alguns matados, manga deles execrado dentro de linha de partido, outros que estavam na condição de recuperação bem recuperado. E passado mensagem de Kuma, Tavares Puritiga, chão de papel, e fala papel com uma boia. A mim, que partido que botou fala assim com ele cabriano, que é cabriano? A mim que não olha assim? A mim, papel instalar. Armando Puritiga, o Alossato, e fala, é PAI que você fala assim com ele, papel? E cabardade. E de nós tudo. A mim, que não é assim. A mim, está lá. E Puritiga, gente de toda etnia. Pese assim, inclusive, cometi um erro no início, de pensar como ele tem dificuldade de penetração na leste, dado a configuração. Dentro de pirâmide tribal de Fulas, Fulas era mais ligado à questão de religiosidade e Piaget se tem uma viés conotado como comunista que está português, difundido, né? Comunista que está certo a Deus e Fulas uma religiosa que cedo, Mandingas, Piaget se vem tendo dificuldade de entrar principalmente na região de Fulas. Depois, ele intiga na direita. E mensagem de intiga. E tarda para chegar, mas e chegar? Que ela significa? Isso significa como é usado adequadamente diversidade tribal para a composição de um mosaico social que não facilita a PAGC na comunicação com outros tribos, com outros segmentos de sociedade e que naturalmente ele vem fortalecer luta. E foi real assim que aconteceu, assim que não consegui ganha luta, para não ganhar também no componente tribal. Na 1968 ou 69, alguém faz referência com uma, Luiz Cabral, por sorte que fala, Luiz Cabral tentava não dinamizar cultura a partir de valores tribais, mas não tribalistas, nunca pude confundir valores tribais com tribalismo. Há que diferença? A diferença é grande. Então, valores tribais e valoriza que não cultura. O que cultura de papel, que cultura de balanta, de mandinga, de fula. O que cultura, inclusive, de que guindes que até identifica com nenhum tribo desse, mas também que pertence a um tipo de franja social que tem essa cultura chamada cristãos de praça, coisas tudo assim. Então, por entender. E também parte de nossa riqueza cultural. Que é um cusa. Para promover valores culturais, para valorizar as raízes. Outro coisa e sobreposição desses valores culturais a outro culturas. Se algum de vós tem algo para poder, pronto, para provocar doutor Ndeki. Então, só para terminar o raciocínio, então, que racismo? Orgulho não fala assim do ponto de vista étnico. Étnico mais amplo de características raciais, branco, preto, índios e asiáticos e coisas. Enquanto valoriza a cultura,
alemão valoriza sua cultura, africano valoriza sua cultura, russo valoriza sua cultura, brasileiro com sua cultura, está tudo dentro de que próprio ao Unesco está fomentar, que está patrocinar. Mas a partir do momento que eu estou falando assim, Kuma, o fato de você exercitar a cultura é mais importante que de outros, você tem que subjugar outro inferior a bom, você passa de limite de valorização de uma raiz na subjugar outra raiz e na subalternizar que raiz. Tanto o racismo quanto o tribalismo está no aspecto de sobreposição. Por exemplo, não contou só um passado. Sim, que sim. Papel. Sonita. Doutor, o que está obrigando, né? Exemplo, sou um guinense, né? Coisa de tribalismo ou coisa lá. Oportunismo. Assim. Oportunismo, minha irmã. E oportunismo. Alfa Blondi cantando assim música com uma multipartismo, né? Para tribalismo. E o oportunismo de africanos, de alguns africanos, onde é que eu vou ter um projeto? Mas raciocina só um coisa. A mim, quando eu fui presidente da Associação de Liceu Nacional, na anos difíceis, estava a dizer por sorte. E se vê que tempo de abertura política, onde é que assina prof de um lado, governo de um lado, radicalização de um lado, a nós da metade somos alunos. A mim, para ir na São Domingo, sendo filho de Mancanho. Mancai teve um número suficiente na liceu de eleger sua presidente de todos os alunos. Que eu traduzi em termos de mensagem? E de como alunos que podem cedo, aluno que podem cedo, intruso no processo de abertura, alunos e partícipes. Também que tem um país sem futuro, e que tem futuro sem esses jovens, e que tem juventude sem educação. Vou não compreender. Essa é a mensagem do passado. Ninguém que apontou um dia a botar de que me de São Domingo, a boa queria entrar correr nessa fim, vou cair agora e ser também presidente na associação. Foi a mensagem que entendeu. Mensagem que entendeu. E era claro. Ninguém que tem uma dúvida como essa boa ideia. Isso é aqui, a boa mancar. Vou não entender. E que tem uma dúvida sobre aquilo lá. E tem outro dado. Ora que eu tenho a mensagem de traduzir. Ora que você leva o povo a ter a compreensão de como que pode mudar a vida, educação e trabalho. Que é que pode transformar esse meio social de que você vive? A você leva mensagens artificiais. Mas quem está causando aquilo agora, doutor? Que fala de escola. Gente estudar, e o que é que está causa aquilo? É escola sem escola ou sem perceber escola? Vou permitir um segundo. Sulita? Sim. E quanto tempo de lembram que você não ouviu música na equipe do arquivo lá? Qual é arquivo? Não, a mim que tem internet. Tem que música que foi topo e Casa Cobra que canta. Que fala com uma, em que momento que alguém tem lembrar com a minha Pepe, a minha Balanta, a minha que pula capo de manda na boca, capo de manda. É mamajom. A nós não importa estudar Cabral. Esse parte dos discursos da Milka Cabral de 1960. Nas palavras, mamajom, vou explorar. Que não é gente não usa, ou é gente que não usa a coisa? Partidos políticos e espaço para produção de ideias. Ora, que tem ideia de produzir. E de que eu penso cercar alguém na fazenda democracia que é dar trabalho. Ninguém que tem que pegar diploma, não tem nela ali, não tem diploma. Ou ninguém tem que falar como pude fazer. Desse não no trabalho. Ora, que eu pude. É que está tendo essa cabeça no caminho. Mas ora, que eu me sei sair e da Kunza falou como suma a minha essa. É o que manda tirar. Você vê que eu não contei a pergunta. Sim. Porque a mim se vê na educação, como fazer área, já há muitos anos, valores étnicos, disciplina, aprende. Escola é que só escrevi boleto, está assinado.
escola e cumprimento. Pergunta. Não, mas isso, é só... A mim vai a escola, não tem nem ida. Mas o comportamento que está caixa. Mas, Sonita, está confusa. Você tem razão. E tem um curso aqui, manecas não. José Manuel cantou com uma. Não quero dizer com você, mas tem guintes que formaram, mas sem forma. Formaram sem forma. Yeah. Então, aquilo é muito simples. Primeiro que não fala assim. Primeiro que não fala como isso. Dulcineve também. Ah, sim. Dulcineve e cantar depois. Sim. Agora, primeiro que é que formado sem forma? Ora que eu vou formar, vou cumprir o papel social. Com base na formação, suma um agente multiplicador de bons exemplos. Então, o que é que aconteceu na Guiné-Bissau? E aconteceu na Guiné-Bissau uma situação trágica. E aproveitado exatamente mortes, ou algumas perseguições que aconteceram, que atingiram alguns grupos étnicos no tempo do Partido Único. Pois. 17 de então, contra, não me entendi no momento da democracia. Se um partido que estava no poder e gere mal o processo de transição, até porque democratização na África e principalmente na Guiné-Bissau, e que foi um processo de amadurecimento social, e que uma sociedade que cresce, que tinha um tempo, se uma bula que está cresce, e está fazendo, e está começando a findar na terra, para quem não se chama, não, ou pode desligar o forno, para ver o bula cozido. Não, e que aquilo? Carbonato que estava ativo, doutor. E ó, que aconteceu que tempo? É, o União Soviética caiu, brancos europeus permitem, já que a União Soviética caiu, fonte de financiamento nasceu do Ocidente. A nós agora que não está cogido para pôr na poder ali, não está podendo continuar a financiar ditadura na África. Logo, não tem que exigir eles cláusula democrática. Aquilo é que leva ao processo de democratização na África, mas que foi um processo de amadurecimento social. E que foi uma demanda de sociedade que leva à abertura. Se um partido que estava preparado, principalmente quem tinha dirigido o partido, para gerenciar o processo, um dia no verão ele decidiu ir para Bruxelas. E chega em Lisboa, é falar na 1990, 89 para 90, é falar no verão, não, porque vai, porque não é recebido, se o cara ir para Guiné-Bissau, vou pronunciar ter uma abertura política. A mim que estava na praça, na Pera, no Vera. Vasco Cabral, nunca sei se o professor estava lá. Não estava lá na praça do Império. Mas na Pera. Vasco Cabral, um dia de entrevista, quem, primeiro alguém que expressa coisa é Vasco Cabral. Se uma reserva moral de PAGC, se uma quem que convive com a Milcar, e tinha falado, não, esteja no momento mesmo de fazer a abertura política para cada quem por cuide esse partido. Mas tem que ser paulatino, de modo para que tenha sobressaltos. Nino Vera teve que ribar e faz um discurso na Palácio do Império, onde é que nós tudo não vai lá, não vai ouvir, e fala como, não, os góscos já têm que abrir, não sei o que, e foi através de uma pressão, ou seja, ele é preparado. Então, que chagas que vêm, de que ajustes mal feitos, por exemplo, o caso de 17 de outubro, que ele vem sendo um grande espaço de fomento de tribalismo. Suma alguns... Doutor, é imposição de democracia que leva no desvirtualizar sistema político que não cuide que é presidencial e é parlamento. Será uma tentação, não? Será uma provocação? Onde é que não fala presidente? Está batido. Armando, conta. Só para encerrar o raciocínio na linha que o professor Tavares na fala. Exatamente aquilo. O que é que vem acontece? Se uma manga, se uma não tem, para responder só para terminar a pergunta de nós irmã. Uhum. E misto de um cusa. Parte da população que teve continuidade no processo de conscientização a partir da educação, é vida fácil, é vida massa de manobra fácil na mão de político desonesto. Se uma política que tem um projeto, é hoje como se encontrar, ele vai discutir ideia, talvez é que não conseguir projetar, é usa que é que nascer o mais fácil do copo do povo. Que tribalismo. Então, é mensagem tribal e bem na sequência do oportunismo político que o próprio Alfa Blondi retrata manga de bias nas músicas e nos discursos. Guintes Nabil usa tribo suma uma plataforma política exatamente para via de ausência de uma mensagem
inclusiva, uma mensagem nacional transformadora de que Gintis não bem identificado a partir de que é cedo suma cidadão e não que é cedo suma tribo. Tribo não continua sendo referência para nós. Sim? Mas, doutor, a nós agora, a juventude de hoje em dia, que eu falei, entra na equipe política, não estuda um bocado. O que é que não aceita políticos? Já não sabe o que é que não aprendi. Ah, não, Fabiana, não, Fabiana não entra na política. Nós, juventude, entra na política com o Conobá. Futu Conobá. Quando o futebol. Quando o futebol. Eu tive uma liga, mano, Armando. Mandi. Mariga Garandi. Mariga. Mano, Armando, translate, please. Então, Maria Garandi, não mandinha. Maria Garandi, mas é que lá, a você contra, porque tem estrutura toda a sociedade, porque tem uma sociedade privada forte, que está dando ao jovem alternativa de empreender, de gerar riqueza, de emprega, de ter outros corredores de vida, que jovem nem cedo? E nem cedo, fácil de cooptar na mão do político corrupto. E esse político corrupto, o que é que ele me faz? Para preservar, e não é jovem para um cargo, mas não falar com tudo que é que eu vou furtar no gabinete, eu tenho que dividir comigo, chega assim na tirão. Cale que mensagem revolucionária que a jovem pode ter, né? Dentro da situação de pobreza. Mas essa é a realidade. A partir do momento que o jovem é emancipado, dentro de que ele pode produzir, sem precisar sujeitar a político corrupto, ele é como está tendo autonomia. Para mim, nem ponto de vista, que jovem, e mais pior do que acabar a escola. Mas alguém fala em nós, doutor Orlando fala em nós como, e tem certeza de que uma Guiné-Bissau que tem no futuro, exatamente para que tem desses jovens. Para ver o quê? Se uma jovem que está preparado para a emancipação no verdadeiro sentido da palavra, para eles a serem condutores de seu próprio destino. Suma que almejado na luta e nascendo massa na mão de um oleiro e esse oleiro e mal que não pula para fazer que misto. Doutor, não vai para Nando. Nando, Vitor, não vai ter na escola. Vou mesmo porque falar para aqueles que vão à escola. Nando, 2 anos de estudo de 17 pontos de doutor professor Fafali Pudau, vou falar com esses 17 pontos que o Guiné-Bissau Cana vai para frente, claro, e falar com uma justiça aqui maior, mas nesse âmbito, na matéria de tribo, o nono papel dela, de raça, o nono papel dela, o doutor Ndeki narra situação de importância durante a luta da libertação nacional e também como é que a juventude interagiva naquela altura. O que é que vou conseguir constatar, no final de 2 anos, o papel de raça ou tribo nessa situação que nós temos na Guiné-Bissau. Será que durante esses 2 anos vou descobrir algo que eu não pude explorar? E que impacto aqui tem? Bom, mais um dia, se permitir um cumprimento a Kenneth David, Antônio Tavares, Unita Bebê Baldetti e Alberto Mdiki. Bom, este tema, Alberto, Armando, a mim particularmente tem... Bom, eu acho que não pode que ele está dando até comichão, né? O corpo está... Esse coisa mais perverso que qualquer ser humano utiliza para poder ganhar alguma coisa em termos particulares, em termos políticos. Bom, Manga de Quinta está... Está mencionando estudiosos de outra parte do mundo. Eu gostaria de mencionar Cabral para ver como talvez é alguém que mais conhece que sociedade que a nós não arda. Sociedade de Guiné. Cabral conhecendo sociedade tão bem, mas tão bem, que na projeto de Constituição da República de Guiné-Bissau, primeiro, e faz questão de destacar a questão de utilização de etnia, para Guintes, que talvez pensa que antes de luta acabar com ele, ainda bem utilizado. E, ao fim de 2 anos de trabalho, que caminho pude constatar ele com nada que toca com a etnia para particularizar bem-estar de Guinense para pertencer a etnia A ou a etnia B. Ou seja, que até ninguém que tiver de parse
no programa durante 2 anos e fala, não, para ver a minha PFL, então teve privilégio A, privilégio B, durante o tempo de existência de estar em Guiné-Bissau. Muito pelo contrário. Na que bagunça de etnias que governa que terra, entre gente que esteve de cargo público, nenhum deles que privilegia o desenvolvimento de etnia A ou B, para poder falar, não, de anselho, governante, faz mais para etnia A do que para etnia B. Muito pelo contrário. É que a gente não faz nada para a Guiné, e a etnia que eles pertencem, que a gente ganha nada em consequência de como é pertence que a etnia, então eu uso a cargo para poder favorecer a etnia. Então, é manipulação uma furta. É manipulação, ele tem furta. Exatamente. Exato. Só para questões pessoais. Ou seja, usa a meta, por exemplo, não supõe, Cumbayala. E usa esta questão étnica de 17 de outubro para poder puxar balanças para partir do PRS. Mas o que faz efetivamente para a etnia balanta? Para falar assim, não, olha, tudo que em que balanta na governação de Cumbayala e ganha conhecimento para ver como ele foi balanta, para ver como Cumbayala foi balanta. Nada. Nino Vera, que governa mais tempo, uma papel que cedo, o que que faz? Para Biumbo, que... Estrada Biumbo, tem agora. Estrada Biumbo, acaba na Quinhamela. Na Quinhamela, que acaba. Mas eu falei Irã. Você passa aqui também. Pô, é assim que eu falo, mas... Olha que foi montado até para Irã. É que eu falei Irã. É da para Irã, exatamente. Mas quem que vai comprar estradas na Guiné? Quem que vai comprar estradas na Guiné? E o governador Sarmento Rodrigues na década de 40. Que vergonha. Sarmento Rodrigues morreu de velho. Depois vai governar Moçambique. E tarde para o muro. Bom, mas ele que abre estrada de compra pontos na Guiné. Mas me conta outra parte. A nós tudo, filho de Guiné, não tem que repudiar. Qualquer que seja colega, amigo, conhecido, que usa etnias uma forma de ganhar alguma coisa, na volta na mi, o negócio, gosta na trabalha para a região, tava tá, me filho de tá, região para via, gosta em etnia. Não tem que repudiar de tal maneira. Não usa boa etnia só para falar bem dela. Minha etnia trabalha, sabe? Minha etnia também se sabe. Uma hora que não usar para alguma coisa, de tirar proveito político. A nós tudo não tem que ter coragem de não afastar deste tipo de gente para ver. E é na cabaca nós, não vou poder perceber algo parecido que aconteceu na Ruanda, que não pude colocar na nossa cabeça de Cuma. É que na cabaca de Guiné-Bissau, aos poucos, nós de Cuma que utilizar de cada certo, nem cada certo na passagem, cada dá certo a osso, e nem cada amanhã que nada certo. Não tem que ter coragem de não afastar de não metade aqueles que todos os etnias para convidar a gente para votar nele. Negócio é a nós que tem que mandar para ver no Matiu, não é a nós, para ver negócio que a mim Fernando Té, a mim Fernando Ju, a mim Fernando K, negócio e a mim. Não, é isso que existe na política. Política é isso que eu vou falar, gente, olha, que a mim me esteja fazendo que é terra. E permite tudo filho de terra ter acesso à escola. E permite tudo filho de terra ter acesso à assistência médica hora que está doente. E permite tudo filho de terra ter acesso a saneamento básico. E ter água, e ter esgotamento sanitário, e ter coleta de resíduos e vá confinado no lugar certo. Esta política de levar que terra adiante. E que lá do lado, não pode ir ali, goze e não vez. Padido lá, gosto não ver, a minha etnia tal, a minha etnia Y. Não está contando gente, aqueles que saem fora, como se outras partes do mundo. A boa está na Europa, nós está ali na América. Que gente que está na questão, é como você terra para ver essa etnia, é como você terra para poder viver uma filha de que terra, independentemente de etnia. Essa que não está contando. Doutor Ken, onde é que não falha, né?
Doutor, daqui explica direito como é, e na luta da libertação não usá-lo. A gente vai ao olho, não tem papel mais nenhum, ou inca. Ou vai sul, não tem papel mais lanta. Mas eu levo mensagem global. O bairro, eu levo mensagem global. Na luta de libertação nacional, de uma maneira que o doutor daqui fala, eu levo mensagem global no sentido de como o inimigo estava definido claramente. Inimigo subido bem quem claramente. A os inimigo com aspas está na metade. E quem diz que parcino? Quem diz que tem na aparência? Não é? Questão e, de... E tem mulher a tuba com ela, brancos. E houve mangas dimensões e coisas importantes que o doutor Indegui Papiali. Doutor Indegui Papiali, por exemplo, na questão histórica, na dimensão histórica. E que era para Monton, comanda. Ocha, líderes africanos não discutem modelo político para o continente e decidir bem para o partido único, porque o racional que estava atrás e com uma sociedade que estava maduro para a democracia, a nós não temos divisões étnicas para introduzir divisões de partido e poder criar ainda mais confusão. O objetivo era sempre partir para a democracia que depois que tempo. E o doutor menciona a questão de falência de União Soviética e, consequentemente, de problemas econômicos não empurrado para a democracia, assim não povo explicar o que é democracia. Não acaba para ter um regime político que prova-se valências na tudo quase lado que está, mas ainda dá dificuldade porque o povo que tem consciência democrática. Democracia te pressupõe quem diz na vota em termos de pragmatismo, em termos de que justa causa. Ou seja, botar na medida, buscar propostas políticas e propostas de organização de país concorrente, bucude. A nona Guiné não está volta com emoção, porque muita gente tem dificuldade, não entende político, só faz política barato. E isso que surpreende ninguém, porque definitivamente é política barato por cada uma maioria, mas por conseguir pôr no parlamento como deputado. Mas doutor, e... doutor Ken, um momento só, é só uma pergunta. Será que comportamento no políticos também? Por exemplo, imagina alguém fala ali com uma, e tem alguém que balanta, a parte que eu menciono aqui nome, né? Eu menciono nome, mas alguém que é candidato de PRS lá na coisa, não, por exemplo, não, só para argumentação, não fala, bom, e balanta que nomearam lá na Gabo, desde que e foi deputado na ação, nunca mais vai mais Gabo. Aquilo que está tira, aquilo que está pui, não gente fala com cora boja, boja, se era antes nós, vale, não é para ver mesmo língua, ainda bimba, mas o noja, é bimba lá, outro lado, e ele é partido bindino ele, e não vota nele, ali vai, nunca mais, porque tem família ali, que tem conexão ali, ali vai se entrar na assembleia, e que tu não volta mais ali. Conta, porque agora que vai logo para esse sentido, será que na Gabo só quem que está para ver? Não, e por ser o olho, e por ser na olho. Bom, na olho também, só mandinga que está aqui, um língua. Não, mas aquilo que me falou, não argumenta não, Tavares. Mano, Tavares, ele para ter essa experiência, mas mano, Armando, a mim que se vê, talvez gente que está na painel na Judão. A mim, por exemplo, um acha que não tem um problema que grave em termos de vida social no que concerne a política. Políticos percebem como e que existe pressão social. Se não partir de princípio como tudo alimento, no papel de jovens ali, tudo guinte ora que está numa sociedade que não exige um certo modo de estar. Porque que sociedade te acaba para moldar no comportamento? Mas nós na Guiné-Bissau, em vez de sociedade moldar comportamento de políticos, políticos próprios moldam comportamento de sociedade. Porque políticos aproveitam algumas lacunas na percepção política que o povo tem e estão criando confusão. A mim costuma falar que na visão que tem política. Se não parte de princípio, como políticas quer dizer ideias concorrentes, na Guiné-Bissau nunca tem política. Um líder de partido esteve fora, ele vai com papel de política, é papel de confusão. Outros que estavam lá continuam papel sempre de confusão. Primeiro-ministro... da sido de entrevista de confusão, presidente da República, tudo na elite política, que está tendo ideias e propostas para a sociedade. Mas para ver o que é que está fazendo que esforço? Porque assim, como provavelmente que ela ganha elegê-los. Então está fazendo política barato. A nós não tem a responsabilidade. Ora, não no papel como não vai à escola, como andar a mim está definir diploma, na sentido, não está definir salário, por exemplo, na definição de salário mais filosófico, não está definir salário como prêmio que alguém está dado depois de prestar um serviço.
Assentamento definir salário. Consequentemente, ora que tem um diploma e tá tendo valor só ora que tem impacto na vida de gente que busca afeto. Até os pouco de nós que justificam o diploma que não tem. Até os pouco de nós que justificam o diploma, porque ora que não é no papel de escola. A escola existe para resolver problemas de sociedade. E que a sociedade que está a resolver problemas de estudado. Estudado que tem que resolver problemas de sociedade. Que manda cada sociedade da forma-se profissionais. Cada sociedade está formando-se profissionais, cada sociedade tem que formar-se profissionais, porque cada sociedade tem esses problemas específicos e tem que formar técnicos na sua sociedade. E tem que formar técnicos na resolver que escola, mas não pode estar sendo sectário no sentido de que globaliza, claro. Mas não tem que focalizar primeiro no problema, ora que não globaliza, não partir, não projeta a partir de nós. Não é? Comanda escola e que a escola primeiro, e sociedade depois escola. Comanda escola e instituições de sociedade. E que a sociedade e instituição de escola. Juan Punta Tavares, baseando nesse que é participante, alguém na roda escrevi, de deputado nação votado, nunca mais que passe no círculo. E tem, Armando? Sim, sim, doutor. Sim. No problema do rede. E tem uma interessante, uma pergunta. Tem uma pergunta interessante de. Que de Cusano, de. E tem uma pergunta interessante que Herculano coloca que eu acho que é pertinente e facilita uma abordagem, uma análise. A Lele. Uhum. Exato. Uhum. Né? Mas me só por aqui um bocado, não me responde. Doutor. Não responder às vossas. Tavares, qual que é o papel de partidos políticos para poder minimizar falar do tribalismo? Imagina como um vota, vou levar alguém do sul para vai na leste ou lá no norte, na farinha, e vai eleger deputado. Nunca mais se passa lá. Mas ele, e que maninha, que é o papel que língua própria tem. Ele me julgou, e que baila durante 2 anos. Qual que é o papel de partido para falar como não, tem que bailar? Porque próximas eleições não vota para aqui que está para perder a língua. É na pronúncia que está para perder a língua, é que está na passe, na lamassa. Qual que é o papel de partidos políticos em relação a ser deputados para servir ser constituintes que votam nela? Porque, afim e ao cabo, que deputado vai com documento de partido e baila com programa de partido é bem de que ele na língua que é bem dele, né? Com o tradutor ou sem tradutor, o bim bim cabaila, o na pira que constitui, porque na parte, um alguém que está para a língua, e na falação na mandinga, é, nhe, nunca, fu, sem mantraí. Fica preciso de outra coisa mais. Fica preciso de uma outra conversa. Conde. Sim. Conde. Sim. E esse italiano vai fazer outro exercício. Uhum. Porque agora que a mina fala de minha papel, e estou te ensinando próprio, que é caminho livre de fazer. É, que é que não queria existir para ela. Uhum. Partido, o togo não pula papel, partido político tem que saber que aqui existe para ela. Pois. Essa assim não recorda, naquele momento candente de Guiné, que a gente não toma banho militantes, não faz um artigo que saia no Diário de Bissau, que não fala partidos, não recruta kamikazes políticos e fala do que está militante. Partido político, para evitar a situação, partido político tem que sair de sedes nacionais, de praça de Bissau. Partido político tem que ir para a base, ter base. Partido político tem que dar força a ser base para entre eles lá e cuide ser responsável. Mas se um cargo de deputado está comprado na sede, ora quando seleciona o nome de deputado, quem que tem que selecionar aqui presidente do partido? E tem que ser mordomias que está tomando uma coisa acolhida para o ministro. Que garantias? Porque assim, como na Guiné-Bissau, ser deputado ou fazer política, você tem que receber mais que um técnico. Porque assim, está canto a mais que um médico, mais que um técnico que se forma. É que, mano, partidos políticos têm que reestruturar para trabalhar com base, para ser base em digital. A nossa não está ali na zona, no indigital. Pô, bem. Se vir lá que nós está ali junto, né? Se mal tem lá, a nossa turma na matéria. O cara vai fazer essa calada no parlamento, não cruza com outro lá.
Um olha aqui exemplo de uma aquela que voltaram no círculo de Bissau lá e de África ou também Guiné. Um é tipo meninos como é que não fala e não passa ainda conhecido menino não fala olha aqui gajo então uma chuli chuli irmão mas aquilo é um fator do cara então não um curso é certo Guiné-Bissau a nós alguém falar ali não está na inventa não está na de salto de que nunca deve vai. Partidos políticos surgem pura e simplesmente para o núcleo e o núcleo de Guiné por passar madrumia aqui que não fala barriga barriga garante só eles quando vou tomar é que está na clube interesse de que é Guiné na campo e logo na ponta qual partido que está para a cota como é que está funciona qual organização se encota se a cota está no tesouro no erário público é que mano tem que ter crise cíclica. Partido que está no governo e que por isso vive. E conte. Tá é a situação. Só para ir para um ponto que me se faria, não toma nota ali. Tu está apontando um coisa ali. Jovem da ontem. Porque esse é muito importante. Jovem da OSS. Canadá, ninguém aqui formado da OSS. Antes de entrar no bom, para abrir um parêntese, um dia, doutor, minha camarada Teodora, um ano quando vai Guiné-Férias, 2005, que é batido um governo de Cadogo, que minha mano, o Florentino, minha amigo, mais plena, naquele governo que queria para transferir, tinha papel de finanças públicas. E papel de finanças, mas na finanças públicas, não caiu de receita. Não faço, quer falar nada de receita. Não faço. Camarada Fiteadora lá, disse para mim, falar, minha filho, a mim não gosta de saber da cintura, não, bem. Fala, minha filho, a não acabar a escola, não quer ser doutor. Mas aqui que Cabral mostrando, desde mato, estou com tudo a assembleia, não mate. Vamos falar de finanças públicas, onde é que a receita real do país? É coisa tudo que eu falo, vamos fazer, onde é que dinheiro está? E lá, não a pedir, não parceiro, não a pedir. Mas eu falo, não vai pedir, porque se estuda nada. Pronto. Botando outra tanta experiência, ele está em outra coisa, tem nem diploma na mão. Aquela que está aí, não subi aqui, que é minha irmã, que nem fala, doutor, que nem. Tem diploma na mão, que está falando nada. Tem diploma, bom diploma. E agora que eu exerci aqui, que eu aprendi, vou dizer sonos e sono para estudar. Agora que eu exerci. Não fazer para terminar, nem a pena. Jovem da OSS. Importante. Jovem da OSS, que jovem da ontem, sério, como para não fazer exercício de comparação. E grave, e duro. Cabral conseguir mobilizar a população, densidade populacional que queria só ter bem pouco. Obrigado, Tony. Sonita, tenha bondade. Nem parte um bocadinho, como me se vai apontar, doutor David, para responder um bocadinho sobre o estudo e diplomas que é na palavra. E me se vai só aumentar um coisa, que certo, que é que papel é verdade, não dirijo aquilo, mas me acha, na Nova África, que comanda, ora que a mim se vê, a mim diplomata, ontem um certificado de um bom trabalho para servir minha sociedade, ou minha nação, que comanda está vindo aqui lá para políticos? Não, essa é a mentalidade de jovem? Eu vou perguntar ali. Mano, mas é verdade. Esse que está no Alemano, que o humano fala gosto? Barriga. Sociedade de consumo. Há pouco tempo tem responsabilidade de boa área. Consequência, acabou vindo de boa inteligência. Porque esse único que você está dividindo com alguém, botar um riquel. O que você tem dentro da cabeça? Vou aprender, vou burro, aquilo é de bom. Se vou praticar, vou dividir com o outro. Consequência de mas guerra. Como é que não vim vender, mano, irmão? E um pergunta duro, mas é uma verdade grande. Que esses diplomatas ou quando trabalham na área têm que ter responsabilidade. Esse vê como é para estudar, para experimentar um algo na sociedade. É fácil. É verdade. Obrigado, Sonita. Não vai, doutor Nando, não vai procurar a PES. Não diz a voz, porque isso é quase uma hora, minha irmã. Obrigado, mano. Armando, nunca tenho jamais. Não segui vos pelo trás. Olha, um feliz noite para vos, nossa vida, tá? Onde era a mamãe?
Você me tem que criar. É identificar, fazer mais exercício. Essa consequência e define uma doutrina, que doutrina socialista, de que está falando de igualdade de direitos, socialismo. Guerra não significa que o único sociedade de consumo, capitalismo. E que não. Essa consequência que não apanhamos lá tudo. Que tempo não está produzindo, não está consumindo, que não consumir, que luta está dado. Porque até consumir mais que eu produzi. Eu pude produzir tanto, mas não consegui com necessidade. Muito obrigado, Sonita. Muitíssimo sim. Obrigado, minha mana, por poder vir juntar conosco. E é isso que eu andei. Porque e que tem inimigos, e que tem amigos, a nós tudo que nesse. Não leva. Essa sua contribuição ali foi fantástica. Obrigado, está bem? Muito obrigado, estamos, mano. Estamos juntos. Ok. Doutor, além do que eu usava de Arlindo, de Arlindo. Armando? Sim, doutor. Me se passou, da sequência, uma resposta a uma pergunta que vou formular, que por favor responde. Que responde bem, por sinal. Onde que eu falo assim como? Se contra o meu papel, eu fui eleito na Chão de Fula, mas eu estava na Chão de Fula agora. Eu. Mas essa pergunta e tem uma carga que não tem que jubir na diferentes aspectos. Por exemplo, só na possibilidade de como um balanta foi eleito na Chão de Fula ou vice-versa, mas e que até frequenta esse círculo eleitoral. Logo, o fator raça está contando. Então, Armando, agora, para contar a verdade, agora, que eu me respondi? Olha que a boa Mancanha foi eleito na círculo de Mancanha, porque a trabalha também agora. O problema é que mas o problema que a Senet tinha, o problema está na falta de compromisso com o bairro eleitoral. Yeah. Então, ou seja, o policial do papel, o eleito para Biombo, não foi um papel, e maioritariamente o morador de região de Biombo. Mas o cabal Biombo foi eleito, o como se fosse já condiam, você condiam na folha e vinho. Por minha vida. Tem um exemplo prático, doutor Andeki. Nino Vera foi presidente, canto ano. Tempo que vai ler, se imagina que vai vir um mapa. Não, só lá, Nino Vera. Se calhar que ela tenha sentido, para ver que se a minha papel é penenga, ela vai buscar aqui que está penenga. Não, então, mas já que você falou. Eu tenho conceito. Então, Nino Vieira. O meu papel está sentindo emocionalmente como no filho. Nino Vieira, e por isso, Nino Vieira em si, e que tinha problemas tribalistas. É Nino Vieira, que era um cidadão, que por Júlio se um tribalista. Nino Vieira tem um outro problema de descompromisso institucional. Por entender, e que fortalece as instituições, para de modo que ele pode dominar. Exatamente. Militar. Então, só que ele tem uma cultura militar, mas ele é institucionalista militar. Yeah. Porque ele é institucionalista militar, para fazer militar de tão forma que forte, ele tem disciplina. O que ele não vai fazer? Enfraquecer instituições, sobre qualquer outro tipo de terror está fazendo, de modo que ele pode ser mais importante do que o próprio Estado, porque tem sempre que o medo que você encontra cair, coisa da desestrutura. Aliás, ele falar manga de viás. Não compreende. Então, ou seja... Aqui para ti, aqui na embaixada, não firmar, me representava a juventude de toda a liga, e nem sei falar. O futuro dirá. Então, ou seja, é que é grande verdade. Descompromisso. O pode ser papel, mandinga, fula, ou pode ser eleito lá no Olossato, pega só botamos como posse, o Rami da Costa para a base eleitoral. Um ser tão nefasto quanto qualquer outro alguém de outra etnia em relação a que base eleitoral. O que base eleitoral significa? Isso significa como a boa porta-voz de que povo, para que esse sentimento, conhecedor de que realidade, tem que levar para uma discussão nacional, para a busca de uma solução localizada dentro de uma estratégia de desenvolvimento nacional. Que ela existe em qualquer lugar do mundo. É o que o deputado está a representar, seus círculos eleitorais, exatamente para ser
porta-voz de que lugar, tem a noção, tem a visão de que lugar que tem que levar para discutir dentro de um plano de desenvolvimento nacional. Então, esse que compromisso, esse que fundamento de você, do representante de um povo. Agora, e não pode ser do Balantamane, mas o que diz que se entra em Goré. O pode ser do Pepel, o diz que se entra em Dama. O pode ser do Balanta, o diz que se entra em Pache. Então, e que aquilo doutor, é que é fundamental. Não, mas exatamente, penso mesmo que você acompanha na painel. Só para entrar, né? É isso que o doutor Andekina fala, mano, Armando. A minha comandante fala com e que tudo filho de Balanta que continua a ser o Balanta. E que tudo filho de Mandjaco continua a ser o Mandjaco. E que tudo filho de Fulago continua a ser o Fulago. Ou seja, tem guindes até que pariram na Guiné-Bissau que tem sangue de guinense e que é guinense. É entendi como eles, porque agora quando tira dinheiro no país, buna furta, buna põe em outro país, buna tem a atitude de prejudicar o povo. Quer dizer, ser o patriota significa... Sim. Desculpa aí. Sim. Professor Kenneth, e tem aquela música, vou lembrar aquela música de Guzela. Não por mangre de ano programa, inclusive. Música de Rui Mingas, vou não entender. Onde que está falando é Monangambe, o Barriga Grande. Não falou com a Barriga Grande, torque só do corpo, a Barriga Grande gosta e black. Vou não entender, né? Como a minha acha, como muitas das vezes, agora que não faço comparação com os bravos heróis de independência, e não tenho esquecido a palavra que Cabral falava, desidrato de construção mais difícil. Porque naquela altura estava definido quem que não é inimigo. A OSU é inimigo e não armou. Inimigo difuso e pior inimigo. A OSU é muito mais difícil combater no inimigo. O comandante, por exemplo, está muito mais preocupado na fase que está na Alpano, que cria uma condição normativa na Guiné-Bissau. Ou seja, a mim encaixa com os políticos não resolver problema. Porque enquanto sociedade que pressiona a política, suma que não se vê políticos, tem que procurar que poder dar esse prestígio. Então, enquanto é que a sinti como se é que responde anseio do povo, é não perder poder. Se é que responde anseio do povo, é não perder que benesses que a política está dá. É não continua a fazer isso, carna. E dá uma analogia que o doutor ainda que está ali para ajudar. A minha entendimento de lei, de uma lei que existe para castigar, lei existe para dissuadir quem se acometi. Claro, caráter preventivo de lei e mais importante desse caráter punitivo. Nesse mesmo contexto, que não podia olhar com uma política existir para resolver problema do povo, mas o povo tem que mostrar que há esse problema e o povo tem que se fazer de forma coerente, que manda não queria leis institucionais para políticos seguir, não, que até deixa político a partida, utiliza aqui que eles pensam como é melhor. Que manda existir todo o organigrama legal para políticos poder aplicar dentro de que organigramas legais para aplicar se é proposta para a sociedade. Mas a sociedade tem que estar permanentemente na modela que propostas. Se não a sociedade cada conseguir interagir com a política, e muitas das vezes não está falando como é difícil criar ideologia, não penso, não falei difícil criar ideologia, não pensei ideologia, a maneira que brancos criar, é uma ideia, ninguém cadê eles, não julga na sociedade, não estuda na sociedade, não cria não ideologias, que nasceu do eixo estruturante de política. Porque sim é desidrato, não continua nem confusão. Fernando Pedro, eu falo uma coisa aqui importante. A boca tem de ouvir outras sociedades do mundo. É os extratos sociais, é os extratos tribal para desenvolver. Primeiro aquilo que é desenvolver. Primeiro aquilo que está com o avião. Primeiro aquilo que está com o computador e este telemóvel que não usa. Claro que não. É outro, é outro valência. Primeiro o que eu penso agora como aquilo não funciona na Guiné. Fernando Pedro, o papel sabe ouça. Não, mas é convite que é. É convite. E também nesse sentido de pergunta de de Braço. Como, né? Tem grupos que têm curado para questões de etnização ou de conotele de estereologia de cristãos de praça. E que grupo de gente que está tendo linha bem definido, ou talvez é que está posicionado tecnicamente,
ou é misturar ser projetores de diferentes etnias. Mas, se permitirmos fazer um recorte, esta terminologia não podia buscar questões de colonização, né? Se não pega no processo colonial, não vai perceber de como existe Bahia essa composição de mistura de quem que colonizador, quem que está usado para um agente de colonização que era ditos cabrianos, né? Está usado como agente de colonização. E esta terminologia talvez exibindo essa época colonial. E passa a ficar a partir de que terminologias que criaram também durante a época, que não falar quem é civilizado, quem é não civilizado, quem é indígena, quem é indígena, quem é, né? Exato. E também não tem que lembrar também de como existe a questão de catequeses, né? Que é próprio sistema colonial utilizava para poder escolarizar aqueles que eram próximos a cuidador, né? Que eram uns católicos, né? que tá servindo como agente de colonização naquela altura. Mas nesses termos que estão usados, a Osna de Guiné-Bissau, e que terminologia, apesar de alguns guindes que acabam a luta na mata, que fica na praia, talvez é luta para do lado, é luta para lado de branco e lado de partido único naquela altura que PAIGC, que hoje o partido bem entra para Bissau, e usado esta terminologia para poder caracterizar aqueles que cá pegam na arma para poder definir o que não sei da OSS, que independência. Mas a OSS, esta terminologia, se está usada e faz já quase 22 anos, mais de 22 anos, certo? A OSS está caracterizado como sendo cristãos de praça. Cristãos de praça naquele sentido. Aqueles que estão na igreja, todo santo domingo, está passando para aquele processo de rituais, de igreja católica, igreja evangélica, etc. E tal. A minha concepção não está percebida como. E algo que estava a tornar de melhor ou pior do que quem que tinha bem estabelecido. Muito pelo contrário. Para mim, o por ser de questões de praça, não, o por ser de lineal, não. Se o Bucata representa aqui que é anseios de povo, que não está percebendo muito bem quem é, sempre está se esforçando a colocar ali, claro, tá que valores que nossa sociedade precisa servir, né? Que não lide de nossa sociedade na Guiné, independentemente de tinha que não pertence, não deles algo enquanto representante de povo. A mim, enquanto deputado, Kenneth, enquanto deputado, Antônio Tavares, Ndeki, Alberto, Abô, qualquer um que não ouvir. O que é que não pude ouvir para o povo, independentemente de quem que pertence, se cristão de praça ou não, por não ser vicidão? É que tinha que para mim, é que ser cristão ou não, é que ser muçulmano ou não, é que ser de quem ou não, que está representando sofrimento de um povo. E falta de acesso a que política pública. Independentemente de ser cristão ou não, ser muçulmano ou não, ser de etnia A ou não. O que está representando sofrimento de que povo, que nós tudo não está percebendo. E falta de política pública. As coisas básicas. Não parte do mundo. Mas se faz acesso. Acesso à saúde, acesso à escola, acesso a saneamento básico, acesso à alimentação, e algo que na outra parte do mundo, e que está discutido, e aqui que manda a OSA não tem mais como preocupação, categorização de que não sei, de etnia ou não, de religião A ou não. Então, essa discussão que me expõe trava no sentido de tirar na cabeça de quem que me faz política, de como é de utilizar se pertença religiosa, ou se etnia, ou se região de equipamento, uma forma de ganhar algum benefício social ou para o povo que volta, né, para a mãe desses mesmos povos que tanto perceberam como tem sofrido até.
Então, essa é a minha percepção em relação a essa terminologia. Eu, para mim, não está fazendo diferença nenhuma em termos de que eu não percebi de sofrimento do meu povo. Quando a missa vai dar uma voz, né? Na puxa a pergunta de esse senhor Herculano, que não entende, e me se punta para apontar na plateia, que é o filho que nem que tem etnia. E tu não tem etnia. Só que um povo amigo, um povo que etnia está cruzar com outro, gerações e gerações também bem mistura. Ora que gerações e gerações bem mistura. A mim, por exemplo, se minha mãe balanta, minha pá, por exemplo, vai pilo. Quem te mistura lá, pepel, balanta, que é que tá bimba na que caula, bindice, carbão, sei que nhambi, vai que é. Camarada, manje, canto cristãos que caça lá, não tá falando cristão, né? Pepel que caça. Esse conjunto. Esse coisas, guintes tem que, esse que o doutor Fernando fala, e também pela linha, mas não tem que buscar um conjunto de coisas. O que é que surge a palavra cristão de praça? E o que não papia vai? Tenta-te essa vitimização. Manga deles a tentar. Quem é cristão de praça? E tem aqueles próprios que saem que nós lá na Tabanca, lá na Farim, lá no Losato, lá na São Domingo, que mistura na Bissau. É bem que eu consigo o Losato, é que eu consigo São Domingo, é que eu consigo Bissau. Ele diz totalmente sem tinir. Que aquelas que estão na praça sofrendo, na praça de quem está. Essa vitimização. Essa vitimização. É contexto cristão de praça e vitimização. Quem está tentando virar é cristão de praça. Mas tem uma coisa muito importante, Armando. Armando. Sim. Tem coisa que muito importante que não me se falei, não, irmão. Nem momento. Esses aspectos, se não vai explorar, não explorar, não por explorar, não olhar muito bem dividido, não lembra até. Colonização com bem que expressão cristão. Mas tem expressão islâmica, o farim, como é que pode dizer? Califas de Muhammad, passa lá. Muçulmano, cristão e um cursa. Mas fala cristão de praça. O que é que mandou que está falando muçulmano de praça? Guinte tentando buscar vitimizar esse situação. E preciso. Mano, Kenneth falou uma coisa, doutor Kenneth falou uma coisa, não tem que tirar tabu. Não tem que ser desse tabu de segundo, de coisas real. Que tem estado na decapitar na sociedade, notícia à tona, não discutir. Notícia à tona, não discutir. Nunca discutir. Isso é uma namorança, homem que ninguém sabe assim, dá para papiar. Casamento acaba. Não discutir. Porque esse medo, né? É o seguinte que está tentando vitimizar, falando não me se quer, mas não me se cria, uma outra etnia. O que cristianismo tem a ver com etnia? Não tem ali um pinto que é padre muçulmano que converte ali na Irlanda do Norte e tem essa igreja e tem ali o pinto e cabaleca, jaloica, embaloica, nada e pinto. Aplica, pinto. Fica, espera aí, vou colocar no papel de oh boy, e filho do meu colega, Tony Pina. Que tem nada aqui, Pina. Mas canto próprio, a mim hoje é padre cristão, que se pais e fula. Pai, mãe, fula, mas e padre cristão. Porque que tem nada a ver com etnia, não estou falando de etnia, nunca tem nada a ver com enquadrar religião. Porque até cuide para a peca na padil, não pude cuide religião com missão com o garante. Nem o papo é próprio que obriga a seguir sua religião. Bom, pensa em irmão. Não sei. Armando, me só reforça na mesma linha. E tem fatores históricos que levam a este tipo de adjetivações, conceitos de cristãos de praça. Imagina o seguinte: no recenseamento que eu faço na década de 50, Guiné tinha menos de 500 mil habitantes. Você canta que a população branca que tem na Guiné? Naquela ano? Década de 50. População branca
d'origem portuguesa e menos de 2 mil. Se você soma gentes de origem sírio, libanês, quando chega a 2 mil e quebrado ao todo, os 400 e poucos mil guineenses e era administrado através de uma burocracia, de um estamento que a colonização cria, a partir de guintes que é ascende a um patamar social chamado civilizado. A administração precisava daquilo. E fazia na Angola, e fazia na Moçambique, e fazia na Guiné. E que fazia na Cabo Verde, que São Tomé, porque é duas sociedades e era uma sociedade de cruzamento. Logo, tudo cabriano e assimilado. Tudo Santo Mês também. Guiné, Angola e Moçambique, que tem origem de base tribal, é preciso de criação desse corpo intermediário entre população indígena e administração colonial. Porque num território que tem mais de 400 mil habitantes, quase 500 mil, você tem 2 mil brancos, você precisa de mão de obra administrativa, local, mas essa mão de obra e tem que ter um sentimento de pertencimento ao sistema. Siga assim, e não seria disfuncional. Cabriano trabalha para ajudar a administrar e aos poucos, na cada território, e na Nova Guiné, e que foi diferente, daqui para boa, chega patamar de civilizado, o chefe de posto tem que visitar a casa, daqui para tem que casa com base na, não nos usos e costumes, mas com base na preceitos cristãos, que tempo cristianismo ou catolicismo e religião é, apesar de que está escrito, mas e coloquialmente e era uma religião oficial. Não tem que almoçar, fazer refeições na mesa, não tem que se comer com garfo e faca, não tem que ter duas testemunhas para chefe do posto bem declarar um assimilado. E a partir de lá, você tem esse bilhete de identidade de cidadania portuguesa. Bom, Amílcar Cabral dizia, ainda que essa cidadania fosse de terceira categoria, ainda que seja para enganar, bom, mas é conseguir de alguma forma cooptar para poder facilitar o processo de intermediação na colonização. Vou entender. Isso não faz uma analogia tosca, mas por cedo. Agora, o presidente tem alguns baqueadores entre o dono de baca que baca. Suma no povo que tempo é considerado um povo subalterno, povo sem cultura, o povo sem nenhum tipo de orientação, é precisa de uma burocracia especializada sob alçada e sob bandeira de Portugal para administrar qualquer lugar do mundo. Qualquer lugar do mundo. E que a culpa daqueles gentes que vinham chamado cristãos ou chamado civilizados durante o processo colonial. E que a culpa daqueles. É uma coisa muito simples. Qualquer tipo de sociedade, de que ter um dominador, um dominado, sempre está arranjado uma linha intermediária que nos ajuda na concretização de valores de quem que dominante. Esse fator histórico. Ah, agora, injusto, não falou com uma civilizado, se chamar de é que teve sua contribuição na luta. E mentira. Para mim, 10 ou 11 jovens que Cabral manda para a China, e gente que vem praticamente de Praça de Bissau. Dentro quase para Nino Vieira, falecido Manuel Saturnino da Costa. Onde é que tem sido de Tabanca. Para mim, a Cabral tem uma compreensão
geral sobre que é a sociedade, cada quem lhe ajuda no processo de luta, dentro dessa capacidade de que é que pode oferecer. Sim, a mim, doutor Ndeki, contextualização histórica foi muito bem feita, sim, mas atualmente, para mim, né, é termo cristão de praça, me pensei uma metáfora para denominar novos, como costuma falar, etnia, título que não é o cantar, né? Cristo macho, mistivo da regula, sacuro. Se me confere, se me confere na vida regula, se me cantar já. Regula, Cristo macho se capegar na vida regula. Ou seja, é uma metáfora pejorativa a novos, porque se não tiver onde é que Guiné formal acaba, e na Bissau. Na Guiné formal, na Bissau, não tem uma sociedade multiculturalista. Dentro de Bissau, raramente alguém dominado para a etnia. Não tem dominado para pseudo classe. Sim. Não é? E doutor, e imigrante, e enfermeiro, e comerciante, até o novo denominação aferista. Não é? Não tem nem denominação tudo. Ora que a gente tem aqui cultura de praça, que cultura vácuo, só de roupa bonito, não tem chamado eles cristão de praça, minha percepção. Que mais chama civilização de camisa? Civilização de camisa. Então lembro agora que vai para passar férias na Canchungo, minha tios, minha tias, está diferenciando com minha primos, minha irmã, com a minha menina de praça. Daí que termo cristão. Porque de certa forma, não tem uma cultura mais multicultural em termos de identidade de aqueles que têm uma cultura mais enraizada na tradição. Que verdade. Era uma certa diferença. Então, está chamando de menino de praça. Então, é termo, minha percepção, e um termo pejorativo para denominar é novos políticos, é políticos sumabau, até, e que aqui estão, Umaru Sissoko Embalo, por exemplo, é guiressa de que, é, como eu chamava, é Lídio, e Lídio que na Tentangana, Pepeles como ele, Pepel, mangas de outros políticos, não pensei aquilo que não está falando é contexto cristão de praça, como sendo os novos seguintes que se vi. Os novos seguintes que senhores de Bissau. Não é? Não vítima, mas em termos, não percebi. Aquilo é como percebi cristão de praça. Nunca se vi se coisa lá, herculano está satisfeito com isso. Mas minha percepção é essa. E que é religiosidade, mas uma metáfora impertinente. Metáfora para denominar novos regulos de Bissau. Novos meninos de praça de Bissau. Cristão de praça, porque de facto contextualização do doutor Ndeki está acaba para encaixar nesse sentido de como e sei que cristãos branco e sei que cristãos cusale, e entre outros cristãos que é um cristão de religião, mas um cristão de, em termos de multiculturalidade no ponto de encontro na Guiné, porque na Bissau raramente não domina alguém para papel ou para mandiaco, não domina para título ou para que está fazendo. Então, um cristão e que tem uma raça específica nesse modelo operandi, nesse modo operandi. Mas tem uma certa cultura que está movimenta tudo, que cultura de camisa bonito, carro bonito, casa bonito, que nenhum são deles agora que tem condição de ter. Não é? Então, não falei eles e cristão de praça, porque eles que não mandam na praça, eles gostam não, que estão conta de que cristãos antigos. Né? O que me ressalva ali, como cristão católico, o que me ressalva ali? E esse aspecto. Não pude buscar outra denominação. Bob, a voz de praça, meninos de praça, suma que não está chamando meninos de praça, suma não está falando aqui tempo, gente de fundinho, mas gosto de falar aqui, a voz do fundinho. O que foi o falar aqui em Abô de Lopé? Eu não falar ali na Coba. Mas sim, não estou chamando para um outro sim. Nhanheiro. Baiduro e Tambor. Gente de praça. Não estou chamando para assim. Civilizados. Bom. Mas de um momento ao outro que introduzir religião, conflitos, religião na política, é na busca aqui nome de civilizados de praça, meninos de praça, para conotar o cristão de praça. E uma expressão que tem estado na Cristina Guinequil,
mas ainda que ele siga agora não dê. Para no discurso político de aqueles que está autoproclama de católico, é cristão, muçulmano. Essa é a maioria. Que está autoproclama. Esse não tem que matar papiar. Porque não tem que ser desse tabu. Se vai para papiar ele gosta na religião, que não é própria, não é outra própria, não na sociedade guinense, não é uma situação que não passa. Governo. Usa o Moro entrar poder, por ver o que não curir, mais da Igreja Católica, que tudo que aqui está fazendo, e opina como um parte da sociedade que está trabalhando, ele está fazendo o que o governo tem, que também diz que o governo catiga. E opina, o que é que sai para a resposta? Almames. Associação de Almames, sem resposta, duro. Assume isso, meio muçulmano que está na parada. Quem tem que dizer? Tenta desvender tipo de discurso, quando eu não falo desse, não falo nem mesmo esse princípio de Lídio, que cá está o canto tem mal e que há os biombujas. Mas não controla. Ele não controla. Máfia Fernando Pedro. Ele não estava dado terra, Fernando Pedro. Permitir só um cabeco. Marciano de Apu. Oh, como é que se nome? Marciano. Marciano. Não, Marciano de Apu. Desculpa. Ah, Indi. Marciano Indi. Quila? Quila é que é político? Marciano Indi. Como? Marciano Indi. Quila é que é político? Quila é que é político passando momentos de campanha? Que ela está vindo esse terreno, vindo esse que tem, né? Para dar seguinte na ficha ser bulanha. Investida de eles de 20 anos tudo. É que me encontra tipo de política, coisa lá, me encontra tipo de política. Não, me encontra tipo de política. A política tem civilizações específicas. O deputado tem que vai lutar para o Estado assumir esse papel. Quem é? Deputado, para só uma coisa, é quase muito importante. Deputado, ora, que não fazia tipos de situação, e acaba para criar uma espécie de compadre. Agora, esse tipo de atitudes. E tem que ouvir também do outro lado. Para mim, manda de viagem que deputado que está com a mão na lama, literalmente, junto com o povo. E também se passa a mensagem de como é político e parte do povo. Político e trabalhador suma povo. Ele está apenas na política e ele que é profissional de política. Então, ou seja, a minha agricultora sua voz. Não há tempos de exercício de mandato está no parlamento, mas a mim e o homem de campo encontra esta voz na vive toda angústia de campo. Que ele está fazendo o seguinte, e que está deixando de papia no parlamento, e está papia. Quem toma essa posição, tudo está papia. Que preocupação está pula. Olha que o governo cara tem isso aqui lá. Que povos, e está te mostrando que povo como é. E vou ajudar, vou junta jovem, porque não de maneira, porque ele que não põe de cada dia. Ele não pega e trabalha aquele junto. E tira esse salário de deputado, porque que povo que manda lá para representar. E não tira aquilo e põe aqueles lá e forma um grupo de jovens para fechar a bolanha. Olha que hora fechar a bolanha. Para me dar um salgado. Para aqueles que produzem sempre. E cada deles dinheiro para comer, e cada compraram-se deles, mas ainda deles forma de continuar a produção para servir de ser cabelo. Se que está amanhã, aqueles que continuam a trabalhar, esse trabalho. Doutor Kenneth falou um coisa, e que o papel do Estado que pode substituir para um cidadão. E tem que estar aqui cidadão. Agora, doutor, um concorda com você? Sabia de que durante o tempo de Tuga, até algum tempo de PAGC, e também uma brigada dentro do Ministério da Agricultura, onde a gente tinha o consumo maquinista, que era minha vizinha na ministra, tio Alberto Gomes, onde aquele tapador de Bolanha, desde a década de 50, na Sul,
onde é que o Estado português, aliás, Armando Conte, sim, se pega últimos governadores de Guiné portuguesa, de 40 até a entrega de Chabi na setembro de 74, desde Sarmento Rodrigues até Carlos Fabião, que Guintes Masta pensa para Guiné de que os governantes não interessam na democracia, ressalvados algumas raras exceções. Que tempo todo governador colonial português estava preocupado com Cusa? E que por ter convulsão social baseado na falta de alimentos. Já que a Rus e algo além de um simples cereal. Doutor, deixa-me, por exemplo, um cortelão. É que é ponto tão importante, mas tão importante de verdade. E que poderia existir convulsão social baseado na falta de alimento. Na Guiné-Bissau, o que é que falta já? Para os políticos medem. Não medem nada. Eu. Há pouco tempo um pensava como é meio de condutores de toca-toca. Condutores de toca-toca podia ser papel fundamental que até exercício na transporte de comida, como anda primeiro, viás que é fácil greve, político resolve que problema. Meio desafio eles em viás. Estou que está à vontade que é. Perder, gosto que existe nenhuma sociedade, nenhuma fração de sociedade na Guiné que é capaz de pôr pressão na política. E que existe médico, e que existe professor, e que existe absolutamente. Completamente deixa de fazer esse papel e torna-se de sensibilidade. E torna um Estado só que tem direito e que tem dever. O Estado de Guiné torna um Estado que tem só direito e que tem dever. Vou controlar um minuto agora. Não sei a contar. Não, não sei a contar de crescente. Não termina. Então, a mim liga que tem uma responsabilidade. O último dia que nós teve no painel não discutir responsabilidade de a nós que tem no mundo de vivência, eu preferi falar de quem fala escola, porque escola assuma como fala sociedade que tem instituído escola e que a escola que tem instituído sociedade. A nós que tem no mundo de vivência, esta te ensinou responsabilidade. E cabe a nós explicar que povo democracia. E cabe a nós arranjar maneira de explicar que povo tamanho de Estado na vida. Porque o problema fundamental, democracia, hora que não acabou o papel em número, e hora que número suficiente de guindes que percebe qual que tamanho de Estado na vida que tem, não está tendo instrumentalização. Porque guinense normal, se o punta um guinense normal, uma espécie de estudo, o chamam um guinense o puntal, abonhar-me e papel de Estado na buvida. Pensa, puto, na primeiro-ministro. E ora que nunca tem esse tipo de coisa, o que é que não podia estar o que fazer se nunca tem a expectativa de que é que Estado tem que fazer? Kenneth, sabe o que tem de jovem próprio? Muito de jovens que não tem culpa, jovens que têm incentivo. A mim dá exemplo de um alguém que muito caro, doutor Inde, que não pedi desculpa para o respeito que tem na parede, Delfim de maiores quadros, Delfim de quadro tem na China. Alô, amigo doutor Inde aqui. Delfim de maiores quadros e quadros tem na China. Em nome, A minha comentar nada aqui também. A mim não está comentando nada que está referindo a Delfim. Respeito, doutor. Até a minha comentário, por exemplo, e para ilustrar... Com certeza. Não compreendeu. E para ilustrar a metamorfose de um jovem crítico... É verdade. É verdade. Estudo de ciência política, é um livro fundamental para tudo que não se estuda política na televisão. Metamorfose de que senhora o ocidente, próprio elite que não governa, próprio elite que não governa nunca tem esperança no país. Então, e que existe nenhum tipo de sociedade que por mais diante seja ter uma elite compromissada. Primeiro, que está falando com você? Na economia, você tem que ter elite econômica e guintes operadores de economia que tenham sentimento patriótico, a par de ser capacidade de gerar lucro. A mesma coisa também em relação às Forças Armadas.
Mas tem um ditado, não uma força armada, não tem nenhum nunca me chamou agora, mas desculpa. Mas me falou uma coisa. Sociólogo. Então, sociólogos militares, até falou uma coisa aqui muito importante. Geralmente, forças armadas até espelhar sociedade de quem é original. Ora que sociedade, ele está faltando, ora que da bontondade, ora que de montrundade, ora que ele outro tipo de artificialismo, forças armadas também, ele exatamente reflexo de que sociedade sendo. Boa noite. Armando por um tempo, só para dizer, só 10 segundos, Orlando Cristiano falou uma coisa aqui muito importante. Na década de 70, e participar de um encontro entre Spínola, que uma cidade portuguesa, de que ele mesmo exorta as jovens, claro, com certeza, dentro de concepção portuguesa, naturalmente, mas pelo menos e fácil. De que falou com uma, jovens de hoje, homens da manhã. Fabio, jovem tem que ser uma aposta. Jovem tem que entender esse papel. E tem que fazer parte de política de Estado. Chega cedo, sociedade, você vê como. Bom, Armando, nesse segundo, fica só com o professor que apagado, o professor que está na aula, era para o professor fazer cartão para 10 mil. Não, Armando me vai viver muni. Olha que segundo muni, assim. Olha que segundo mundo, então está por lá. Bom, muito obrigado, Germos. Muito obrigado. Muito obrigado, professor. É nome de Kenneth David Choman. Vou permitir um chama-nome de Carlos. Vamos lá, Tarnova. Agora Tarnova, não é o nome. Professores canadáulas, mas professores canadáulas, mas é na fazia de cartão de Fernando, qual que nome? Fernando, qual que nome? Eu nunca entendi. Qual que nome, Fernando? Repite. Qual que é o nome? Carlos, ele está bloqueado. Tira. Vamos? Obrigado, a menina tem que sair. Obrigado, Minha irmã Kenneth. É convite. Minha irmã Kenneth, muito obrigado, Kenneth, por fazer colocações muito boas. Obrigado. Obrigado, doutor. Vindo de Boiúma, uma inspiração para nós. Ah, obrigado. Mas, a nós tudo aquilo, só, minha irmã. Mano Armando, sim, um desafio, por exemplo, Mano Armando, é questão de etnicidade. Uhum. É questão de etnicidade. Me pensei, tem que ser o debate durante a campanha eleitoral que na Bíntica. Não tem que estar diante de desgraçados. Pois é. Não tem exemplo, não tem que debater etnicidade, porque ele vem falar guinte étnico, não tem que debater, não tem que debater religião. Mas a boca Tavares, vou ter que participar mais. A boca Tavares, vou ter que participar mais. Graça ponta, porque não é que falar, né? Porque a mim, por exemplo, só para terminar rápido, a mim que pensa como etnicidade não tem esse problema de Ruanda na Guiné, não. Etnicidade na Lebano, políticos medíocres no Parlamento. Na Parlamento. Mas qual é que não é para o primeiro-ministro? Tipo, medíocre no Parlamento. Por que é que Gana te ensina o problema de Ruanda? Gana te ensina o problema de Ruanda porque não tem a dicotomia de Ruanda. Está lá, diga a boca. Não tem a dicotomia de Ruanda. Ruanda, o povo é jovem de Madeira. Uma bote é primeiro-ministro. Boa noite a todos, irmãos. Obrigado, irmão. Boa noite, mano. Armando, adeus. Mais uma vez. Boa noite, Kenneth. Boa noite. Kenneth, bom gosto da parte para o domingo. Boa noite. Ainda leva a bote primeiro-ministro. Boa aqui, Azul de Madem, que está para PPP. Acabei de dizer que estou aqui na Bicia Caro. Que daí? É que, como é que se nome próprio, que estava na Lisboa, que vai estar na Madem, gosto de mudar para. Mas é que não sei. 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 Mas é que
Tamar, muito obrigado, meus irmãos. Bom dia, boa tarde, boa noite. Consoante tempo e espaço, como eu vi, Armando Conté, em direto, de Londres, não vai no África. Não tem que ficar gosto, fica beijo. Ok? Vamos lá ver. Ai.